Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 285. Faltam 15 episódios aí para o episódio 300. Será que a gente chega até lá? Talvez, né? Talvez. Estamos trabalhando fortemente nisso. Bom dia, meus caros. Bem-vindos. Lembrem-se, né, de pegar aquela jarra de café, arrumar um lugarzinho aí no auditório virtual do Blocoverso, porque tem bastante coisa para a gente falar hoje nesse nosso episódio, que terá, como todos os outros, 30 minutos aqui da sua manhã para te atualizar aí sobre todas as últimas novidades do nosso ecossistema cripto. Bom dia! Queria deixar um salve aqui, ó, Rodrigues Costa Neto, ontem, que mandou 5 meses. Obrigado, Rodrigues. Gil Soares, Gil P. Soares, valeu pelo follow. Obrigadão, a galera que tá aí no chat já logo cedo, né? Tiago BTT, já chegando aí. Afonso Neto, Alexei, bom dia, meus caros. Rodrigo RCM, bom dia a todos, menos pra moça do marketing. Pois é, né? No EP300, Ed vai sortear 300 milhões de Satoshi. Porra! Não, não vai, não. Mas não... Desculpa. Mas não vai, né? Não vai, a não ser que entre um patrocínio aí, de repente. Mas, assim, tá muito longe, né? A galera aí não quer saber de patrocinar o canal. Então fica difícil, né? Eu não vou conseguir 300 milhões aí com a Convex. Não vai rolar. Welber, bom dia. B2 Ritmo já tá por aí, bom dia também. Crypto Ninjas Co, LN Peixoto, JLS Go. Bom giorno. Mundo Cripto Feminino, Kátia, bom dia. Bem-vinda aí, Kim Demonha. Faltam 215 episódios para pagar a promessa feita com o NAC, hein? Eu não esqueci. Para você, tá, Kim? Bom dia, na escala de Júpiter, né, Welber? Pois é. Quem mais tá chegando aí? 30 minutos, quantas vezes? Então, são blocos, né? São blocos aí de 30 minutos. Quer dizer, o programa todo tem 30 minutos. Me respeita, o programa tem 30 minutos, tá? Eu não sei aí como vocês fazem a contagem, mas aqui no meu relógio é 30 minutos. Eu já nem sei do que ela tá falando, não, o Kátia. Nem pergunto. Isso é coisas da Kim. Você tá ligada que aí não tem nada, né? Difícil. É, oh, já chegou Gabriel Soares. Bote, né? Devia colocar Gabriel Soares Bote, não Gabriel Soares Dev. Print, bom dia. Rico já tá por aí também. Não é se o NAC raspar a cabeça. É ele fazer um calvo de cria. É diferente. É calvo de cria. Não é raspar a cabeça. Raspar a cabeça é outra coisa, né? É calvo de cria. Raspar a cabeça é fácil. Agora, mandar um calvo de cria é que eu quero ver. Rodrigo T. Freire, obrigado pelo follow. Tamo junto, viu, cara? Obrigado. Mas você prometeu dançar. Uai, a gente, óbvio, tudo bem. A dança, ela pode ser, como que se diz? Ela pode ser expressa. Ela pode ser expressa de diversas maneiras, mas é dança. A promessa está feita. Vamos ver. Eu não sei se chega, não, hein? Pode ser que pule esse episódio, de repente, vai saber, né? Não tô mandando. Isso aí foi coisa do chat. O chat que mandou essa aposta aí, eu falei, ah, porra, mano, se o NAC mandar um calvo de cria, aí eu considero fazer uma dancinha, né? Aí eu considero fazer a dancinha. Porque, pô, vamos combinar? O cara fazer um calvo de cria não é pra qualquer um, né? Então não é carecar, é fazer um calvo de cria. Eu já mostrei, procura calvo de cria aí no images.google.com que vocês vão entender o que eu tô falando. É calvo de cria. Tem que ser calvo, se não for calvo de cria, não conta, né? Tem que ser calvo de cria. Cypher Hodler, bom dia, good morning, meu caro. Bom,
Vamos dar os recados, né? Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Wallet, mais uma Hardware Wallet para vocês, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, como essa aqui. Edição limitada de lançamento. Foram produzidos apenas 10 mil. Uma dancinha boquinha na garrafa? Não, que boquinha na garrafa? Os caras já deturpa tudo, mano. O cara já deturpa tudo. Que dancinha, boquinha na garrafa, cara. Não tem nessa nada disso, não. Ai, meu Deus. Até perdi a linha aqui. Foram produzidas apenas 10 mil unidades desta Hardware Wallet e todas já foram vendidas. Eu consegui garantir 6. Uma para mim, 5 para o bloco. Será a 12ª Hardware Wallet sorteada para a comunidade aqui do bloco, para os membros do bloco. Então, considere, se você gosta do nosso conteúdo, considere se inscrever no canal, escorrega o sub aí, para poder participar do sorteio. Por quê? Porque membros do bloco não tomam AD, mineram bloquitos mais rapidamente, bloquitos estes que você pode utilizar para pegar mais tickets para o sorteio. Você pode participar da DAO e pode participar de sorteios exclusivos também, além de outras cositas mais. Tá? Então, considere. E para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva aqui no nosso programa, aqui no nosso canal. E possa participar e ter acesso a todas essas... todos esses benefícios aqui para os membros do bloco. Já estamos com 245 de 450. Estamos com 54% da meta. Tá a caminho, hein? Tá a caminho. Bom, recados dados. Eu quero até ver. Eu arrumei o bot ontem que vai mandar umas mensagens novas aí no chat. Pô, já era pro bot estar trabalhando, hein, meu? Poderia incluir um dia de live com camiseta molhada. Fala lá com a moça do marketing. Pô, o bot... Mano, o bot me sacaneou muito grande, cara. Eu não tô acreditando. O bot... Filha da mãe do bot botou só a primeira linha do texto. Mano, eu não acredito. O bot desgramento, velho. O bot era pra estar trabalhando na hora de botar o texto. Ontem ele tava botando tudo corrido, hoje ele botou só a primeira linha, em vez de botar o resto do texto. Que caceta de bot, mano. Minha nossa, cara, que trabalho que eu tô tendo. Vou ter que desabilitar tudo pelo segundo dia. Ô, saco. Eu não acredito, cara. Eu não acredito. Pera aí. Eu vou ter que fazer isso agora correndo. Aguenta a mão aí que eu tenho que... Cara, deixa eu desabilitar o bot aqui, tá? É muita sacanagem, cara. Pô, eu tentei fazer uma parada legal, meu. Mensagens bacanas do bot aí. Cara, o bot tá de muita sacanagem comigo. Eu não fiz nada pro bot pra ele tá de sacanagem assim. Porra, cara. Pera aí. Pera aí, que eu tô todo... Cara, eu vou ter que pegar aqui, ó, as mensagens. E... Vamos lá. Aqui eu tenho que arrumar, não tem como. Só que eu tô com a live aberta, né? É desgraça. Mas aguenta a mão aí que eu já tô... apaga, salva. É rapidão. Apaga. Cara, eu tô tendo que desabilitar tudo isso aqui, cara. Sai. Pronto. Desabilitei. Vai ficar sem, cara. Paciência. Paciência. O bot não quer fazer? Não vai fazer. Pô, vou te falar que é uma tristeza, viu? Eu tive maior trabalho hoje de manhã pra arrumar as coisas e o bot
Ao invés de colocar minhas mensagens, ele não colocou. Filha da mãe, bote. Que raiva. Beleza, já tá feito já. Revolta dos bots. Revolta dos bots, cara. Eu arrumei isso hoje. Filha da mãe do bote. Vamos lá então, já que o bote não quer trabalhar, vamos trabalhar a gente, né? Pois é, ontem a gente ficou de ver a variação da Dot, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Se de repente as histórias da Akala aí, se elas influenciaram aí a variação da moeda. Foram 900 bloquitos de 8 participantes, 38% achou que estaria positiva e 63% achou que estaria negativa, né? Então, que rufem os tambores e vamos descobrir já em que pé que ficou a variação da Polkadot para hoje. Pô, menos 3,68%. Tadinha da Polkadot, né? Ô dó, ô dó. Mas tá aí, cara, deu uma despencada mesmo. A galera parece que meio caiu na real aí, né? A galera ficou pá com a história, sei lá. Mas ó. Nossa, ela até tinha dado uma subida, caiu de novo. Tá vindo por escadinha, né? Então, ó, negativou. Menos 3,75%. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Então, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Desde pago, tá? E lembrando que ao final da live de hoje, teremos o um sorteio de Satoshis. Pois é, toda live a gente faz sorteio de Bitcoin aqui no Morning Crypto. Toda live. Então, serão 2.285 satoshis para comemorar o episódio 285 do Morning Crypto. A cada episódio aumenta um conto, né? Cada episódio aumenta um conto. E assim vai que vai, né? Vamos indo. Salve, Ojeda! Salve, bom dia, bom dia. Então, quem conseguir chegar aí inteiro no finalzinho da live, lembre-se que teremos o nosso tradicional sorteio de Satoshis logo após o Shitcoin Horse Racing, que a gente tem diariamente aqui, um game feito exclusivamente, né, para os tontos apostarem aí nas criptomoedas e fazer como acontece no mercado de A verdade, segue vem passar ser para os pupi. outros as suas moedas, né? Como que é? Hashtag BanferPup. Os caras já começam a pedir BanferPup logo no início da live, cara. Ô, FerPup, o que que a gente pode fazer, cara? Olha, FerPup, você tem que parar de hackear o sistema aqui do sorteio, cara. Ah, lá, já tá pegando mal, bicho. A galera tá pegando a manha aí já, né? Ou a gente já sabe. Ou o FerPup hackeou o sistema de sorteio lá do Nightbot. Ou o FerPup é o dono do Nightbot e a gente não sabe, né? O homem tá cheatado. Pois é. Paraguayan Horse. É, cara, é Shitcoin Horse Racing. É. Ele tá lá no meu GitHub. Eu acho que o Ojeda não viu essa parada aqui. O Ojeda não viu essa parada. É uma corrida de cavalos mesmo. Que eu achei um software livre aí. Eu dei uma modificada. E aí ele pega, as top 100 moedas do CoinMarketCap. O chat escolhe qual que é a moeda que vai montar o cavalo e a variação da moeda influencia na corrida do cavalo. E aí a galera aposta os bloquitos, esse bloquito aí que a galera minera assistindo a live, aposta no cavalinho aí que eles acharem mais legal. Cara, é muito. É, cara, e o resto dos jogos que viraram lá? É, que eu vou, cara, o que eu achar de jogo besta que dê para dar uma modificada, eu vou modificar, vou vincular ele a coisas aí do ecossistema e vou trazer aqui para o programa, porque, meu amigo, o final dessa live fica divertidíssimo. Assim, depois de tanta coisa séria, a gente dá uma descontraída, a galera segue o resto do dia, né? E nada melhor que fazer uma Shitcoin Horse Racing, né? Shitcoin. Ó, para quem não sabe, deixa eu só pôr aqui, ó, só vou dar uma chamada, só a chamada, só a chamada. Esse é o visu do Shitcoin Horse Racing. Aí o bloco vai escolhendo qual que é a moeda que vai montar cada cavalinho, né? Cavalo branco, qual moeda que vai montar e tal. Aí a gente solta os cavalos, velho, e deixa ele se matar na corrida aí, né? Uma hora sai.
Cara, isso aqui é muita bagunça. É muita bagunça. Mas tá aí, temos Shitcoin Horse Racing no Morning Crypto todos os dias. Cara, isso aqui ficou muito legal. Ainda vou achar mais jogos para dar uma mexida aí e trazer aí pro universo cripto pra galera postar seus bloquitos aí. Né, tentar farmar, tentar acertar, porque é o que acontece no mercado. A galera tenta acertar se a moeda vai subir ou vai descer e perde, né? É mais ou menos isso que acontece aqui. Cara, é muito, muito legal. E a pauta de hoje? Então vamos falar de treta no Canadá. Vamos falar de CBDC na Europa. Vamos falar de Coinbase e notícias aí do ecossistema do Ethereum, cara. Coisas da Coinbase e coisas muito sérias da Coinbase também, né? Notícias da Coinbase, insider trading, tá uma treta isso aí. Vamos falar. Cadê? Ah, os caras fizeram um paper. A gente vai passar pelo paper que fizeram para provar o problema de insider trading que acontece na Coinbase. A gente vai dar uma olhada nesse paper. A gente vai falar sobre os recursos que foram enviados para a Ucrânia, como que eles estão usando. Vamos falar de uma funcionalidade aí que a Solana está colocando por causa de spam de NFT. Vamos falar disso. Vamos falar sobre riscos, né? Para a galera relembrar os riscos aí de colocar suas criptomoedas nesses DeFi da vida. Vamos falar de coisas do Merge, né? A gente sempre fala aqui, mas vale a pena relembrar, até porque eu vou falar disso no podcast mais tarde, lá da Convex, então eu vou trazer o tema aqui também. Acho que eu falei semana passada, mas vale a pena trazer de novo. Vamos falar sobre Tornado Cash, vamos falar sobre fake news, vamos falar. Ah, essa parte eu falei ontem e eu achei um paper. Achei um paper e uma reportagem de ontem para hoje, cara. Foi coisa de Odin, essa parada. Falei dos Starks, dos ZK Starks. Que a Blockstream tá no paper lá da Blockstream, dizendo que gostaria de usar Starks na C-Lightning, mas ainda não tem um nível de maturidade bacana. Aí, pinga na minha tela hoje um paper da galera. Lá da Starknet, que está desenvolvendo os ZK Starks lá na plataforma do Ethereum, e eles disseram que estão conseguindo migrar os Starks para as curvas elípticas. Sabe quem usa protocolo, algoritmo de curva elíptica? O Bitcoin. Então, existe uma possibilidade, eles falaram sobre isso, existe uma possibilidade de trazer os Starks através de um Layer 2 para o Bitcoin. Starks, a gente já viu que ele traz um nível de escalabilidade muito maior que os rollups Optimistic rollups que estão rolando lá no. Rollups estão rolando, é 12. Que estão rolando no Ethereum. Melhor que Arbitrum, melhor que Optimistic. Isso aí poderia, em potencial, com a implementação em cima de curvas elípticas, ser implementado no Bitcoin de maneira que você use o próprio Bitcoin nesse Layer 2 para escalar transações e para ter acesso a smart contracts. Falei ontem que eu estava com o sentimento de que os smart contracts poderiam chegar no Bitcoin sem precisar de uma plataforma, colocar um token externo, como faz a Stacks, como faz a RSK. E aí, simplesmente me surge hoje. Os Starks poderiam ser utilizados na RSK ou na Liquid. Seria um novo Layer 2. Ojeda, um novo Layer 2 dedicado. Ele não é compatível com o que está colocado na RSK ou na Liquid. Não é compatível. Tá? Ele é um novo Layer 2 que conseguiria trabalhar com Starks. Só que ao invés de utilizar o algoritmo do próprio Ethereum, que é outra maneira que eles usam, outro algoritmo que eles usam, ele seria implementado sobre curvas elípticas. E isso poderia trazer para o Bitcoin uma camada aí
cara, com uma escalabilidade monstruosa para o uso em smart contracts. E a Starknet, os caras estão desenvolvendo. Eles, hoje, né, o desenvolvimento deles é todo focado na plataforma do Ethereum, para trazer escalabilidade para o Ethereum, mas publicaram recentemente esse paper. Eu não li o paper inteiro, fui lá daquela lida bem na diagonal do paper, não deu tempo, é um paper bastante denso, né? Mas veio o anúncio aí de que os caras estão trabalhando com curvas elípticas e que isso poderia beneficiar o Bitcoin para ter um Layer 2, assim como a Lightning é para pagamentos, a Starknet é da Starkware. É essa galera aí, da Starkware, da Starknet, Starkware, essa turma. E os Starks, a gente vai falar também. Calma aí, Magal. Tô só dando spoiler do programa. Vamos chegar lá, E esse... Bom, a gente vai falar aí dos benefícios do Starks sobre os Snarks. Tá aí na pauta, a gente vai chegar lá até o final da live. Vou passar por elas e aí a gente vai no detalhe de como que funciona. A gente vai voltar, a gente já falou muito sobre Starks. Vocês sabem o quanto eu sou otimista em relação a esse novo algoritmo de criptografia em relação aos Snarks. Lembrando que em 2018 eu desenvolvi aquele protocolo de voto secreto em blockchain público utilizando o ZK Snarks, que eu migrei parte da plataforma, parte do algoritmo, da forma como trabalha a própria Zcash para um sistema de voto que é verificável on-chain, né? Só que eu fiz isso usando Snarks e já expliquei aqui as diferenças para o Starks e tal. Tem lives anteriores que a gente fala bastante de Starks, tá? Mas a gente vai repassar hoje sobre as diferenças e vamos dar uma olhadinha nessa declaração, que isso eu achei maravilhoso. Cara, é super, assim, tá no paper. Ainda tá em paper. A gente sabe que pode levar um tempo até que isso venha a se consolidar. Então, de paper para virar um produto, tem uma distância, assim, cara, de anos-luz, né? Mas o fato de conseguirem trazer a tecnologia dos Starks, que eu sou fã pra caramba, tá? Esse método de criptografia através de Zero Knowledge Proof, com Starks, que é muito superior aos Snarks, trazer isso para as curvas elípticas e trazer a possibilidade disso ser integrado como um Layer 2 no Bitcoin, sem precisar fazer o que os malucos estão tentando fazer de alterar o algoritmo do Bitcoin para colocar os smart contracts, não precisa, a gente sabe que não precisa. A gente pode fazer isso via Layer 2, é desejável que seja feito em Layer 2. Quem quer usar, usa. Quem não quer usar, não interfere em nada com o Bitcoin, ele continua como ele é, né? A gente vai chegar lá. Isso, cara, eu tô ansioso, isso aqui me deixou muito feliz, muito feliz. E vamos falar também sobre NFTs e fracionamento de NFTs. Starkware parece empresa antiga, principalmente para quem tá no mundo Marvel, né? A galera já conhece as indústrias Stark aí há bastante tempo. Ah, palhaçada. Bom, vamos lá então. Vamos começar a nossa pauta lá pelo governo, lá em Ontário. Lá em Ontário, onde o governo aprontou uma... Que, cara, essa aqui é muito bizarra. Os caras desceram uma... tem os Stark do Game of Thrones também, né? Tem a família dos Stark lá também, né? Ned Stark e tal. Também tem. Aí fica no imaginário coletivo onde você quer encaixar os Starks, né? Eu já era fã dos Starks por uma, virei fã dos Starks por outra e agora sou mais fã dos Starks ainda agora dentro do nosso ecossistema. Tô feliz pra caramba. Tomara que dê certo. Como eu disse, é um paper. Entre paper virar produto, a distância é de anos-luz. Mas significa que tem gente olhando e gente queimando uns neurônios pensando em meios de resolver essa questão. Isso é o mais importante, né? Isso é mais importante. E que seja, como eu disse, a prototipação que está acontecendo lá no parquinho, deixa os caras brincar lá no parquinho à vontade. Parquinho está aí para isso, né? Parquinho é para você brincar. E que quando o negócio ficar sério, maduro, tiver ok, a gente traga aí para o nosso querido Bitcoin. Eu acho que faz sentido. Cuidado, o cara ficou sem cabeça. Pois é, né? Pois é. O Tuco falou, enquanto noob, eu tava pensando em algo Layer 3, usando Lightning para transmitir as mensagens.
Então, ô Tuco, tem aquela Sphinx, né? A Sphinx é Layer 3 que transfere mensagens via Lightning. Eu lembro que você tinha pego o servidor, o Node lá da Sphinx, lá com o carinha. Agora você tá com o seu no Umbra, eu acho que tem, né? Eu coloquei no meu, eu só não migrei. Eu só não migrei, eu tô com as duas contas agora. Foi bom porque eu criei um Anon lá dentro e esse Anon tá no meu nó. Então tem aquele lá que é do bloco, né? E tem um outro para poder participar dos grupos lá, que ele é um alt bacana. E aí eu trabalho com os dois, né? Aí eu trabalho com os dois aí. Então vamos lá, começar por otário. Ontário, desculpa. Ah, não, é uma conta alternativa anônima. Viu, Rip Magal, que eu uso. Eu sempre usei. Principalmente porque eu sou da área de cibersegurança. Eu trabalho com muitas contas alternativas aí nas redes, tanto para fazer contribuições com projetos, quanto para participar de discussões em comunidades. E eu acho que é muito importante as pessoas cultivarem bons anons, justamente para você preservar sua privacidade. Ainda mais nesse caminho que a gente está indo, nesse mundo com muita vigilância, muito controle dos governos, a gente precisa ter uma boa cultura do anonimato. Né? O Node Tor é uma baita solução para esconder o IP, eu concordo. Eu concordo. É que muita gente põe o nó. Cara, tem gente que bota o nó atrás do Tor e na hora de registrar o nó, o cara põe um nome no nó que identifica ele. Aí você fala, pô, né? Ai, caramba, os caras dão umas, né? Tor mais VPN. Pois é, Tor com uma VPNzinha também. Eu tenho serviço com VPN. Que é o meu Node conectado por VPN para outros serviços que estão fora. Ó. Funciona muito bem, viu? Funciona muito bem. Vamos voltar para falar dos ontários. Ontários. Tem um N aí. Os caras criaram uma regra para impor aos usuários de exchange que só podem comprar altcoins no valor de até 30 mil dólares canadenses. Os caras estão de brincadeira, velho. Juro pra você. Só que tem um detalhe. Não é qualquer uma. Aliás, são todas menos o pai de todos, o Bitcoin. O Bitcoin Cash. Puf, né? Fazer o quê? Os caras põem uns shitcoin lá também. Paciência. O Ether e a Litecoin. Então, olha só que loucura. Olha só que coisa insana que é o governo metendo o dedo lá na vida das pessoas. As exchanges de Ontário, você só pode comprar e vender altcoins, shitcoins, memecoins e tralhacoins, todas essas coins, até o limite de 30 mil dólares canadenses. O resto, Bitcoin Cash, Ether e Litecoin, aí você pode comprar e vender o quanto você quiser. Agora, se não for isso, tem limite de 30 mil. Mano, os caras são. Ai, cara. É tudo para ajudar as pessoas, né? Tudo para ajudar as pessoas. É o governo sempre pensando aí no bem-estar da população. Só que não, né? Só que não. E o governo pensando no bem-estar da população. Saindo lá dos Canadás da vida, a gente vem para Europa. E aqui na Europa, o pessoal vem falando muito sobre a CBDC e o futuro do euro digital. Olha só a última declaração das pessoas, né? O que que eles estão. Bom, vamos lá. O que que eles estão fazendo primeiro? Eles lançaram um paper que eles querem ver o interesse das pessoas em. No, na, na... Fidel Castro deve estar orgulhoso do filho bastardo. Ah, deve estar tá, sim. Olha só, então lá aqui na Europa, onde os caras são, cara, eles querem a todo custo proibir, ou então eles tentaram até botar a backdoor recentemente em qualquer plataforma que tivesse criptografia. Eu estava tentando passar isso lá no parlamento. É esse o nível das coisas que eles estão tentando aqui na Europa,
em relação à vigilância. Os caras querem ter controle absolutamente sobre tudo, porque eles dizem que o grande problema das criptomoedas é o uso aí para crime. E não é, a gente sabe que não é, né? Então os caras fizeram um paper dizendo que as pessoas têm muito interesse nas CBDCs, que isso é o futuro dos pagamentos na Europa, que é a evolução do dinheiro para eles, é a evolução do dinheiro, né? A CBDC é a evolução do dinheiro, não é involução, é evolução do dinheiro. E que eles estão... fizeram um paper para falar do economics, de como que vai funcionar a coisa, e eles querem... vão querer a opinião das pessoas sobre como isso vai funcionar, né? Por isso, deixa eu acordar o Ricardo. Olha só o que, que o pessoal vem falando aqui nas Europas sobre esse assunto. Ricardo, você tá por aí? Se estiver por aí, fala pra gente. O que eles estão falando? Embora os consumidores tendam a atribuir grande importância à privacidade nas pesquisas, eles tendem a fornecer seus dados gratuitamente ou em troca de recompensas muito pequenas na prática. Ponto. Analisando as raízes dessa aparente dicotomia, os pesquisadores apontam para vários fatores contribuintes. Pois é. O povo é tonto mesmo, né? E é papel nosso acordar a população para essa coisa que realmente o ser humano tem de trocar os seus dados pessoais por migalhas de pão, né? Dar por migalhas de nada. O ser humano tem uma mania absurda de fazer isso. E é papel nosso educar a população falando assim, cara, o que você está... me mutei aqui. O que você está entregando é ouro na mão desse povo. É ouro. Os caras estão monetizando às suas custas horrores em troca de nada. Você tá perdendo a sua privacidade, você está abrindo mão da sua privacidade em troca de quase nada. Ah, porque é uma rede social, eles deixam aqui fazer um post e falar e postar uma foto de quando eu estou acordando. Vai se lascar, cara, não é por aí. Você não pode abrir mão da sua privacidade assim, não, né? Então é papel nosso tentar educar adequadamente as pessoas para esse risco que elas estão correndo, né? Governo brasileiro, governo tem cuidado com os nossos dados? Não tem, tá tudo exposto aí. A pessoa vai lá, abre uma conta num banco, pega empréstimo no seu nome, compra uma casa, pode comprar uma casa, um carro, se passando por você, né? A gente tem um excesso de dados nas mãos de uns pequenos silos, de poucos silos, não pequenos, são gigantescos silos, e esses silos não têm o mínimo cuidado com os dados, né? O governo vem aí com LGPD no Brasil, né? Aqui na Europa é GDPR, tá? Tentando fazer com que as empresas tenham cuidado com os dados pessoais, mas eles mesmos, zero, né? E a gente tem que tomar muito cuidado com isso. E eles reconhecem aqui que a CBDC, para eles, né? A única solução para garantir uma continuação suave do sistema monetário atual. Cara, eu nunca tinha visto eles falando uma parada dessa, que CBDC é a única solução para garantir a continuação do sistema monetário atual. É ir pro meio digital, né? Essa é uma parte, é uma contribuição negativa do Bitcoin. Eles copiaram tudo que era bom do Bitcoin, tiraram tudo aquilo que não era interesse dos governos, transparência absoluta, auditabilidade, a possibilidade das pessoas transacionarem sem intermediários. Pegaram o que o Bitcoin tem na parte de segurança, né, que garante que a informação transacionou. E é open source, tá lá. Pegou tudo aquilo que é bom na área de segurança do Bitcoin, implementaram em benefício próprio contra a população, inclusive com a possibilidade de confiscar e bloquear os seus fundos diretamente dentro da sua wallet, né? Mas tá aí, então eles fizeram um novo paper, vou deixar o link do paper aqui, e o paper seria o qual que é o economics da nova moeda digital do Banco Central, da CBDC. É um paper bem longo, aqui ó, tem 40, 52 páginas o paper no total, e basicamente ele descreve, assim como o governo brasileiro já fez um paper explicando como que vai funcionar a CBDC brasileira,
esse paper aqui ele revisa as implicações, os itens de privacidade, eles mesmos falam. É, o povo fala tanto de privacidade, mas a população entrega os dados aí por qualquer coisa. É óbvio, a população não é educada. A população não sabe, ela é induzida a entregar os dados gratuitamente. Por nada, ela é induzida. Ela é enganada. Não tem uma troca justa. Não tem uma troca justa. A troca, ela é desbalanceada. E as pessoas, elas não têm ideia da extensão do que as pessoas fazem com as informações. Isso não é desculpa. Não deve ser desculpa para nenhum governo para abrir mão da privacidade na CBDC. Governo europeu, quando ele coloca isso como um ponto-chave, isso aí quer mais ou menos dizer assim, pô, mas se o povo tá pouco se lixando para a privacidade, não vai ter problema a CBDC e a gente estabelecer um estado de vigilância contínua sobre ele, porque ele já abre mão mesmo. Cara, não é por aí. É o contrário disso. A gente, por isso que a gente tem que fazer esse trabalho, a gente que publica, posta, fala sobre, de mostrar para as pessoas esse tipo de absurdo que os governos, como o europeu e outros, o próprio governo brasileiro, governo americano, quando eles falam, aí nem se fala, se for falar da CBDC chinesa, e aí pelo amor, né? Isso a gente já sabe, isso eu já falei milhões de vezes. A coisa tá ficando feia. Isso para mim é um, cara, é um sinal de que a coisa vai só piorar e muito. Então prestem atenção e vamos ajudar os nossos familiares, amigos, pessoas próximas a entenderem a importância que tem a privacidade na vida das pessoas. Eu sempre falo, se você não tivesse nada a esconder, você não sairia de roupa nas ruas, né? Por que que você usa roupa? Porque tem coisas que você quer manter no âmbito privado. Você não tem que sair mostrando todos os seus atributos para todo mundo, né? Pois é, você não precisa. Então, algo a gente tem a preservar. Algo a gente tem a cuidar no nosso âmbito privado. E as relações que a gente tem com outras pessoas, sejam mensagens, comunicação, direito inviolável, hein? Transações financeiras. Não deveria ter o governo olhando e querendo saber tudo que a gente tem e que a gente faz a todo momento. A gente tem que se defender disso e ninguém vai fazer isso pela gente não, porque eles estão lutando para instalar esse ambiente de vigilância constante em cima da gente. É papel nosso se defender disso. A criptografia é uma defesa contra esses caras. Importantíssimo. Pois é, Naparamas, o governo de Ontário chamou eles todos de otários. Eu concordo contigo. A Kátia, é isso aí. Vai ser mais fácil, né? Vai ser tudo mais fácil, então eu vou dar meus dados mesmo, né? Cara, os caras são descarados. Os caras são descarados. Tá aí o link. Tá, o link tá aí na tela. Você sabe que é só dar uma pistolada nesse QR Code que você tem acesso ao paper. O Tuco falou, por gentileza, instale esse app de e-identidade que irá usar a GPU para saber onde você anda. seu GPS, isso, né? A verdade é que não querem mudar o sistema Fiat. Não, exatamente, os caras não querem. Eles só querem implementar uma ferramenta de vigilância constante em cima do sistema Fiat. E não tem hoje. A moeda cash, papel, ainda não é monitorada, né? Os caras tentaram, não conseguiram, e agora eles querem implementar isso em cima do meio digital. Tuco falou, a única coisa que me espanta é que esse pessoal parece que acha que vai morrer no poder e nunca vai ver isso sendo usado contra eles. E vai mesmo, Tuco, vai ser usado contra eles. Oi, Dias, por isso deve usar roupa na sauna. Não, cara, eu nem vou na sauna, então não tem essa, né? Eu deveria fazer uma visita à sauna estoniana aqui como um sinal, né, de até educação, né, aqui para os estonianos, que, pô, cara, né, precisava aí, mas eu sou rebelde. São muitos traumas aí por causa do nosso Brasil, né?
Bom, basicamente é isso. Vamos continuar agora falando aqui de Coinbase. Coisa tá pegando para Coinbase também, mas essa aqui é interessante, essa próxima notícia. Ela é em relação a Coinbase, mas é em relação a Coinbase falando do Ethereum. Ele coloca como, mas pode ser hipotético, numa situação hipotética. Mas olha só, assim, a relação de amor e fidelidade que eles têm às plataformas, né? Bom, todos sabemos que recentemente houve as sanções aí ao Tornado Cash, levando à prisão, inclusive, de um dos desenvolvedores fundadores do negócio. Isso aí foi imposto pelo Tesouro americano, absolutamente fora de fundamento, porque o Tornado Cash é software de código aberto, software livre. Livre e aberto, né? Não, fica redundante até ficar fazendo trocadilho em cima disso. E o cara lá foi preso. Bom, a Coinbase, ela deu uma declaração via Twitter esses dias, falando o seguinte, né? Teve um cara que fez uma provocação, mandou lá, ó, questão para ali do Finance, Coinbase, Kraken, e outras aí, né? Se os reguladores perguntarem, te pedirem para censurar o protocolo do Ethereum, nível de protocolo, com seus validadores, você vai. Você vai entrar em conformidade e censurar em nível de protocolo, ou B, você vai dar shutdown no sistema de staking para preservar a integridade da rede. E aí? O que vocês acham? O que vocês acham que eles vão fazer, né? O senhor Brian Armstrong, fundador, CEO aí da Coinbase, ele disse que é absolutamente hipotético, espera que isso nunca aconteça e tal. Mas se ele tiver, ele acha que vai fazer B. Ele acha que vai fazer B, né? Pensando em, né, uma visão macro. Se houvesse uma opção C, tipo uma disputa legal para que ele pudesse manter, talvez ele ache que fosse melhor. A gente sabe que o governo, principalmente num mundo onde o Ethereum, Proof of Stake, é baseado em voto, e essas pessoas, o voto, né, é o voto que define os blocos, a validação dos blocos e o destino das coisas na rede, como é o voto que define, isso torna muito o Ether muito próximo a um security, e security é regulado, né? Ao invés da forma de você usar Ether para votar, isso pode vir a tornar o Ether um security. Isso vai ser muito discutido e disputado na justiça aí nos próximos anos, muito provavelmente. Mas, e aí, como que fica, né? Imagina, principalmente, se... Eu acredito que tenha sido, muitos desses validadores tenham sido habilitados com fundos provenientes do... através dali do Finance, por exemplo, mas com fundos provenientes da Tornado Cash. Então, olha só que loucura... chegar ao ponto do governo americano falar assim, Tornado Cash está sancionado, então você não pode permitir as transações de quaisquer validadores que tenham fundos provenientes da Tornado Cash. Imagina que receba. Caos. Obrigado, M. Gouveia, valeu pelos bits, tamo junto. Olha só o caos que pode chegar no mundo dos Ethereans. Logo mais, se os validadores foram habilitados com fundos provenientes da Tornado Cash, empresas estabelecidas como Lido Finance e Coinbase, que tem sistemas de staking, a própria Kraken tem sistemas de staking e tal, como que fica se eles tiverem que sancionar esses endereços, ou esses votos, ou essas transações? Ô, cara, a coisa fica feia. Porque não dá mais pra separar. E pior, a gente sabe que no mundo dos Ethereans, eles só vão poder resgatar esses recursos que foram depositados pra habilitar o staking só num hard fork que vai acontecer entre 6 meses e 1 ano após o merge. E a transformação da mineração para Proof of Stake, para validação Proof of Stake.
Por isso que eu acho que aqui, ó, os próximos meses e os próximos anos vão haver muitas disputas na justiça sobre o Ethereum diretamente. Ele se coloca numa posição muito sensível. Proof of Work, absolutamente safe. Proof of Stake, muito próximo de security. E a depender da cabeça dos políticos e governos, eles podem impor uma forma de controle só pelo fato dele existir. Eu não tô nem entrando no mérito de governos que são donos da impressora. São donos da impressora. Vai ser no futuramente, não vai ser mais impressora, vai ser botão, né? Aperta uma e imprime um monte de CBDC. Mas ainda tem impressora. Os governos que são donos da impressora e o Proof of Stake, que pode ser controlado através de poder econômico, talvez os governos nem precisem chegar ao ponto de imprimir dinheiro para poder tomar o controle sobre esses protocolos Proof of Stake. Pode ser que só o fato deles serem Proof of Stake ou só o fato deles terem sancionado uma plataforma dentro do ecossistema deles, que foi utilizada para mandar recursos para o sistema de voto do Proof of Stake deles. Cara, você está vendo que, assim, a gente sempre fala que uma catástrofe é uma sequência de pequenos probleminhas que vão se acumulando, pequenos detalhes que vão se deixando passar, eles vão se acumulando e, de repente, uma hora aí, cai o mundo, né? Então, olha só. Primeiro começa com sanções ao Tornado Cash. Existe discussão se Proof of Stake é security ou não. O Ethereum passa para security, o Ethereum pode ser considerado... Tem a questão aí, vamos falar disso. Tem a questão do pre-mining do Ethereum, do ICO, da concentração de poder, o uso do Ether para voto, o uso de Ethers para voto que vieram de uma plataforma que está sancionada pelo governo. Plataformas centralizadas, como Lido Finance, Kraken e Coinbase, fazendo stake no Ethereum, onde possivelmente fundos provenientes da plataforma sancionada foram utilizados. Então o governo, ele tem vários... Cara, o Ethereum está dando de prato cheio para o governo diversos caminhos para que o governo torne sua vida um inferno. Pode ser através de se tornar um security por causa do ICO, por causa do esforço em valorizar a moeda, de outras pessoas em valorizar a moeda, por causa do Proof of Stake, por causa da possibilidade do governo, através do poder econômico e da máquina de impressão de dinheiro, tomar o controle da rede, por imposição do governo, através de sanções à plataforma. A plataforma, no caso, Tornado Cash. E o Tornado Cash que manchou wallets ao redor do mundo e marcou muitas dessas wallets, inclusive dos validadores stake do Ethereum. Cara, assim, tem muita coisa para dar errado. Tem muita coisa para dar errado. Só, né? Só tô relembrando. Tomara que não, porque o ecossistema hoje é muito grande e isso vai impactar negativamente o ecossistema como um todo. Eu acho que não precisa dar errado, mas eles estão dando muito pano para a manga, eles estão dando muito espaço para que esse tipo de coisa aconteça e cada vez mais. Bom dia, galera que tá chegando aí. Bom dia, galera que tá chegando. Vamos chegando mais. Não esqueçam aí a sua jarra de café. Arruma um lugarzinho aí no auditório virtual do Bloco Verso e vamos bater um papo, que tem mais coisa interessante hoje no nosso programinha de 30 minutos, né? O mundo agradece o uso de roupas. Pois é, Tuco. A Kátia perguntou aí, quando bater quantos episódios, Edilson? Você tá falando de qual história? Da dancinha? Na sauna? Não vai. Não. Não vai ter essa de episódio pra ir na sauna, não. Não vai ter dancinho, não vai ter episódio pra ir na sauna. Tira o cavalinho da chuva, né? É.
Ó, Gabriel Soares, agora a rede tem dois censuradores, né? Dois sensores. O POS e o governo americano. Pois é. Bom dia, Peter. Bom dia. Chegando aí. Não, não tem sauna, não. Não tem sauna, não tem dancinha. Não vem com história, não. Vai ter dancinha na sauna. Pô, Dani. Bane a Dani, por favor. Tira o OP dela aí e bane a Dani. Palhaçadinha. E aí, se você acha que tava ruim aí pra Coinbase e de repente ter que tomar a decisão de dar um takedown no staking deles, né, como decisão. Olha só, você tem que ser colocado contra a parede, você tem que decidir. Ou eu vou censurar a rede, ou eu vou tirar o meu serviço do ar, o meu serviço lucrativo do ar. Qual será a decisão que é? Uma coisa que o cara fala nas redes sociais, outra coisa são as decisões que eles tomam quando eles têm um board e um monte de investidor para prestar conta, né? Então a gente vai ver num futuro próximo aí qual a decisão. Esse tweet do Brian Armstrong, ele tinha que ser enquadrado, colocar numa parede, porque pode, a gente tem que ver como que esse tweet vai envelhecer, né? Como que ele vai envelhecer. Mas apesar que ele tomou cuidado com as palavras, né? Eu acho que a gente iria com o B, eu acho. Né, aqui, eu acho que a gente iria no B, que é dar shutdown no sistema de staking. Ele foi meio safe, assim, no que ele escreveu, justamente para isso não ser esfregado na cara dele daqui a alguns anos, né? O M. Gouveia falou, Ed, os 32 Ethers travados, depois do merge poderá sacar? Não, M. Gouveia. Só que, aliás, depois do merge, vamos determinar o que é depois do merge, né? Porque eles só poderão ser sacados após um outro hard fork que acontecerá entre 6 meses e 1 ano previstos e previsão no Ethereum. Que antes era 6 meses, virou 7 anos, né? Agora vai ser um outro hard fork e ele ainda vai ser escalonado. Eles não vão liberar para todo mundo sacar. Eles vão liberar aos poucos a quantidade que você pode sacar caso queira. Né? Eles puseram todas as ferramentas lá e eles estão decidindo, o seu dinheiro foi sequestrado. Eles podem fazer a regra que eles bem entenderem, né? Inicialmente, assim que houvesse o merge, eles iam liberar os fundos. Depois eles trocaram a regra de novo. Depois que a galera travou um monte de Ether lá, aí assim, o dinheiro já tá preso mesmo? Vai chorar pra quem, né? Vai chorar pra quem? Ah, tá preso, não dá pra tirar. A gente define a regra. Aí o pessoal do Ether, do Ethereum lá, os devs, né, aquela elite que controla o protocolo, foi lá e tomou a decisão de postergar. Disseram que primeiro ia ser na sequência, tem o merge, tem o fork do merge, e na sequência tem o fork para liberar os ethers. Depois, eles vieram com mais uma. Não, não vai ser na sequência. Esse fork para liberar os ethers vai ser aproximadamente entre 6 meses e 1 ano após o fork. Depois veio a última notícia, essa é a mais atual agora. Esse fork vai acontecer, vai se chamar Shanghai, vai acontecer entre 6 meses e 1 ano e não liberará os recursos de uma vez só, será escalonado. Eles vão definir que você pode ir tirando de pouquinho em pouquinho, justamente com o medo, já que está na mão deles. Eles falam, nossa, a gente liberar, pode ser que a galera saque e venda, né? Imagina, saca e venda e aí cai o preço do Ethereum. Então, a gente não, como a gente trabalha no Ethereum, não para desenvolver um computador global que possa executar aplicações descentralizadas, né? Isso aí seria, né? Imagina, como não é esse o foco é valorizar o Ether, porque um grupo muito pequeno de pessoas tem Ether desde o lançamento lá atrás, acumularam um monte. Eles têm o interesse, a intenção de fazer com que isso valorize muito, né? Então eles estão trabalhando para evitar a desvalorização do Ether. Então, como metodologia do Ethereum, sempre em razão ao valor, ao invés de trabalhar em razão da tecnologia, o saque será escalonado, né? Será escalonado. Os bitcoiners maximalistas torcem para que tudo isso aconteça. Eu não sei, Crypto Ninjas Co. Eu acho que o maximalista, ele vê o Bitcoin
como um cara sem concorrente no mercado. Eu não sou maximalista, mas cara, eu tô totalmente, concordo completamente com essa tese. Não existe concorrente para o mercado do Bitcoin. Até o momento, nenhuma outra moeda. São todos filhos, alguns filhos ilegítimos até, legítimos e ilegítimos do Bitcoin, e não concorrem. Para a gente ter uma adoção e acesso global, por que o Bitcoin foi criado? O Bitcoin foi criado para trazer liberdade através da descentralização, para evitar o uso de intermediários e que as pessoas fiquem presas às garras de governos que fazem, putz, tomam péssimas decisões em relação ao povo, para que o povo possa exercer sua própria liberdade. Então, esse é o core do Bitcoin. Esse é o core do Bitcoin. O Ethereum, ele tem embora tenha muita tecnologia sendo desenvolvida lá, e se você olhar pro ponto de vista de tecnologia, tem muita coisa interessante sendo desenvolvida tanto em nível de protocolo quanto em nível de second e third layer, tá? Segunda camada e terceira camada. Tem muita coisa interessante. Só que existe uma elite que controla no Bitcoin, não dá para controlar. Essa elite toma as decisões que eles bem entenderem, por conta própria. Eles estão indo para um caminho que possibilita ainda maior controle e que a elite vai ficar mais rica e com mais poder dentro do protocolo. Cara, isso é muito mal visto. Se você pensar do ponto de vista do economics, para quem olha para o economics do Ethereum, para a distribuição de poder dentro da rede, é simplesmente horrível. Horrível, né? Então, cara, esse é o principal problema do Ethereum. Esse é o principal problema do Ethereum, né? Eu acho que desde a sua concepção, aquele pre-mining e a má distribuição da o pre-mining com a má distribuição das moedas gerou uma relação muito desigual de poder dentro do ecossistema. E a gente quer trabalhar com um ecossistema onde todo mundo tenha sua liberdade e sua autonomia preservada. No caso do Ethereum, não é assim, infelizmente, né? Então, acho que quando o maximalista do Bitcoin detona o Ethereum, é principalmente por esses pontos. E eu conheço muito maximalista que, cara, que é um fato, o cara defende e é muito importante a existência deles no mercado, porque são esses caras que setam a régua. Esses caras que setam a régua, né? Enquanto esses caras, eles têm uma visão muito macro de como o Bitcoin transforma a sociedade, e uma visão muito clara, macro e clara, de como o Bitcoin transforma a sociedade, essa visão, ela também compreende como o Ethereum é prejudicial, porque ele replica, em sua maioria, os mesmos problemas que o mundo tradicional enfrenta. O Bitcoin resolve muitos dos problemas aí do mundo financeiro legado, né? Que a gente viu esse termo ontem, que ele é maravilhoso, né? As finanças legadas, não finanças tradicionais, as finanças legadas, né? O Bitcoin faz com que o sistema financeiro se torne legado. O Ether não. O Ether, ele não contribui em nada para isso. Não contribui em nada para isso. E por causa da possibilidade e do incentivo à especulação, à criação de scams e reservas fracionárias e alavancagem e toda essa jogatina que ela é incentivada dentro do ecossistema do Ethereum, cara, isso é horrível. A gente não quer que isso chegue perto do Bitcoin de jeito nenhum. Eu tô falando, eu não sou maximalista. Mas a gente não quer, e o ecossistema do Bitcoin, não quer que isso chegue perto do ecossistema do Bitcoin de forma alguma. Então, se os caras querem se matar, a gente tem que ter um filtro, uma barra de filtro muito alta, e é muito difícil você filtrar o que é projeto legítimo, tentando fazer alguma coisa que traz um benefício geral, e os outros 99,9% que são golpe, scams. Esquemas de nem lavagem de dinheiro, que isso é mínimo, mas esquemas de alavancagem, né? Piramidais, essa alavancagem que coloca seu token num DeFi, cria um token sintético que você faz stake lá, que coloca em outro DeFi para alavancar de novo,
que te dá outro token sintético para você colocar em outro DeFi e você se alavanca de novo. Cara, isso aí para implodir. Cara, passou muito perto de implodir, muito perto. Então, assim, eu não acho que a destruição do eco... Até porque, como eu disse, é importante que o parquinho e o laboratório de pesquisa e experimentação exista. Porque tem muita inovação, isso é um fato, tem muita inovação sendo desenvolvida no ecossistema. Agora, a parte econômica disso é horrível. Eu procuro me distanciar um pouco da parte econômica e tentar filtrar, tirar esse viés e olhar para os projetos que têm uma fundamentação técnica e uma proposta de valor real. É isso que eu trago aqui para o programa, né? Mas, cara, é um trabalho homérico ficar separando o joio do trigo, porque tem muito lixo no mercado. Muito lixo, né? Ed, o ecossistema não precisa dessa imperfeição para continuar evoluindo? Então, acho que precisa. Eu acho que precisa desse parquinho, precisa desse laboratório de experimentação. É no laboratório de experimentação que as coisas dão errado e é para dar errado mesmo. Então, eu encaro dessa maneira. Na minha visão, ele existe, a razão de existir é para dar errado. A galera que coloca todo o dinheiro lá é porque é topeira mesmo, é apostador do cassinão, porque aquilo lá é puro cassinão. É puro cassinão. O cara quer ser apostador no cassinão, arca com o problema de ser um apostador. Você aposta, uma hora você ganha, outra hora você perde, né? Quem faz DCA, quem faz preço médio no Bitcoin e vai fazendo mês a mês, pegando dentro da sua estratégia, aquilo que sobrou do seu dinheirinho, vai lá e compra uns satoshizinhos e vai acumulando satoshis, nunca se arrependeu. O Bitcoin nunca deixou esses caras na mão. Pode flutuar para cima, pode flutuar para baixo. Vai comprando, vai guardando. Porque no futuro, o Bitcoin tem se mostrado mais resiliente em relação à censura, em relação à vigilância, em relação a controle por parte do governo. É o mais resiliente em tudo isso, né? Então, no futuro, isso vai fazer mais sentido. Agora, lá nas outras plataformas, você não sabe nem se a política econômica que os caras estão adotando hoje é a que vai estar amanhã. Dá na telha dos caras uma maneira de ganhar mais dinheiro, eles vão e trocam. O próprio Proof of Stake, não implementaram recentemente, a gente viu aqui, eu discuti na live, que elas acabaram de implementar uma maneira de vender espaço no bloco para os validadores poderem manipular as transações. Pô, cara, não é por aí, né? Por quê? Porque os caras já manipulam a transação, fazem sanduíche ataque, fazem MEV e tem que continuar acontecendo. Não tem que continuar acontecendo, isso tinha que ser combatido, isso não tinha que ser incentivado. Front running, os caras fazem front running, é bom? Não é bom, cara, front running não é bom. Não é bom porque você, jovem plebeu, que tá lá querendo comprar a sua criptomoeda lá num DeFi X... O cara vê a oportunidade, troca sua transação e não deixa você comprar, ou faz o preço do token artificialmente subir só para você aí que acha que está fazendo um negócio comprar caro, porque eles estão manipulando isso dentro do bloco, porque podem e porque o Ethereum permite, isso tinha que ser combatido e não incentivado. E agora está aí com o fork implementando o MEV Boost para poder incentivar ainda mais que os mineradores executem um MEV, que é a manipulação das transações em benefício deles e não em benefício das pessoas que estão utilizando o protocolo, para que elas não sejam escamadas. Isso é scam. Na minha visão, isso é scam nas pessoas que estão lá tentando fazer qualquer operação dentro do protocolo, né? Mas é a realidade do Ethereum, né? É a realidade do Ethereum. Eu acho isso uma palhaçada. Mas nem por isso eu quero que ele imploda. Eu acho que o ecossistema de inovação, tendo em mente que é um parquinho, um laboratório de experimentação, eu acho que tem que existir. E que isso exista longe do Bitcoin, né? Que no Bitcoin sejam implementadas soluções maduras, que tenham muita discussão e que sejam implementadas por consenso, como sempre aconteceu. Como sempre aconteceu, né? Enquanto no Ethereum eles querem ter aquela elite que controla, demanda e faz o que quiser, no Bitcoin é diferente.
e vai continuar sendo. O que o Rick Magal falou ali? Ed, por favor, você sabe quantos validadores existem no Ethereum hoje? E qual a expectativa pós-merge? A gente consegue inferir o número, tá? E como se compara com o Bitcoin? A comparação eu já dei mais ou menos, né? Mas a gente consegue inferir, sim, quantos validadores estão ativos no Ethereum. Eu vou, já que tá nesse assunto, deixa eu só achar aqui. Como que era o site? Era BeaconChain. Era BeaconChain. Tá, BeaconChain. Vamos lá. Olha só. Tem validadores ativos no Ethereum neste momento, 415.856. Não precisou nem fazer a conta, né? Por quê? Para fazer a conta, era só dividir 13.307.280 por 32. Tá? Seria mais ou menos isso. Então, tem 415.856 validadores. Pré-mining, POS, são imoralidades, são, Ogedo. Rodar um node ETH é muito mais caro. E mais de 80% da rede está na AWS. Isso é muito importante a gente comentar. Rodar um nó do Ethereum, primeiro, ele precisa de mais memória. De muito mais memória. Muito, não é pouco. Precisa de muito mais memória do que um nó Bitcoin Lightning, né? Precisa de muito mais espaço. E aí, por conta disso, as pessoas não rodam o nó dentro das suas casas. Para fazer uma descentralização real do protocolo. Eles rodam esses nós em data centers. Vai rodar dentro do data center, a maioria deles dentro da Amazon, né? O Bitcoin, a gente tá aí num movimento muito grande das pessoas rodarem os seus próprios nós nas suas casas. E é possível. Então, Umbral, Citadel, Raspberry Blitz ainda não é para humanos, né? Eu acho que é para uma pessoa um pouquinho mais técnica. Mas a Umbral e Citadel, eles estão numa linha aí de que qualquer humano possa rodar o seu próprio nó. E aí tem opções como o próprio Edilson, né, o outro Edilson, né, o influencer, de verdade, ele comprou um MyNode recentemente, o MyNode chegou, já tá tudo instalado, só tem que pôr na tomada e conectar na internet, só isso, e deixar sincar o nó do Bitcoin lá dentro. Cuidado, né? Com o famoso dividir para conquistar. Cuidado com o famoso dividir para conquistar. Eu não peguei qual é a relação aqui com o que eu tô falando, Gag. Eu preciso de mais sustância, cara. Eu não consegui pegar, não. vamos continuar. Vamos continuar. O que, o Ojeda falou? Se o ETH surgisse antes do Bitcoin, seria interessante, pois é uma privatização do sistema de bancos centrais com reservas fracionárias, inflação, etc. O Bitcoin já resolveu isso quando o ETH apareceu. Então, o ETH é só um laboratório mesmo. Eu acho isso. Eu acho que é lab. Eu chamo de laboratório. Depende. Quando eu tô num dia mais assim, eu chamo é um laboratório de experimentação. Quando eu tô com o bicho pegando assim, é parquinho mesmo. É cassinão, né? É cassinão. É um parquinho onde a criançada tá brincando. É um cassinão onde apostadores compulsivos estão fazendo as maiores barbaridades com seu dinheiro e entregando. É um sistema de distribuição de renda, né? Dos tontos para os mais espertos. É um sistema de distribuição de renda direta. Porque o tonto acha que está fazendo negócio lá no cassinão e quem está ganhando é a casa, né, mano? A banca nunca perde. Não é essa que é a história? A banca nunca perde. O Elber, gosto de usar Spectre Desktop com o full node Bitcoin Core. O Elber, eu tô preferindo, ao invés da Spectre, eu tô preferindo utilizar a Sparrow Wallet, porque ela se conecta diretamente na Samurai para fazer CoinJoin. E é muito legal. A Spectre, ela tem o lance de se conectar com a Ledger, né? A Sparrow também. Se conecta com hardware wallets, se conecta com a Ledger, com a Trezor e com outras hardware wallets. Só que a Sparrow, além de tudo, ela ainda tem um mixer. Você pode criar um vault que se conecta diretamente no mixer da Samurai.
diretamente, integrado. E se você ainda está rodando um nó onde que tem o Samurai Dojo, que é o nó do CoinJoin, tipo servidor de CoinJoin, você não precisa ficar com ele aberto o tempo todo, pelo mais legal ainda, que se conecta lá. Socializar os prejuízos como ocorre no sistema Fiat. Sim, sim, sim. Não, na verdade, Gag, no Ether sim, né? Vamos combinar? O prejuízo no Ether, volta e meia, é socializado. Isso acontece o tempo todo. Os caras bloqueiam, eles criam um token extra para te devolver os valores. Não é bem assim não, hein? Não é bem assim não. No universo do Ethereum, diversas plataformas que sofreram hacks e tal, socializaram o prejuízo descaradamente com a galera. Eu não sei, cara. Não sei, não. Eu acho que no Ether não é bem assim, não. É o cara que escolhe entrar, né? Os que o cara escolhe entrar, muitas vezes por falta de informação, porque o marketing que é feito ao redor dessas plataformas não explica o risco direito, né? Não explica o risco certinho para a pessoa. Faz a pessoa acreditar, ela apela para a ganância humana, e é uma fragilidade que o ser humano tem, é um bug do ser humano, apela para essa fragilidade. As pessoas que não têm conhecimento, inclusive eles incentivam em esquema piramidal que as pessoas utilizem a plataforma com um sistema de recompensa lá, pirâmide mesmo, né? Então aquilo passa a ser uma verdade, porque você viu o amiguinho do amiguinho usando, o cara não quer ficar fora dessa, gera um FOMO no mercado, a galera entra, depois quebra, porque é experimentação, é laboratório, é parquinho, é área de brincadeira, nada que tá lá tá funcionando em definitivo. Tá lá para quebrar e vai quebrar, né? E as pessoas perdem tudo. E muitas delas socializam aí os prejuízos. Muitas plataformas socializam prejuízos, sim. Então, voltando só na Sparrow, eu tenho preferido a Sparrow Wallet no lugar aí da Spectre. Ela, cara, é muito legal a Sparrow. Muito, e quando você faz uma transação pela Sparrow, os gráficos que ela te dá e o nível de segurança que ela te dá. Por exemplo, você pode ter todo o processo offline, assinar a transação offline, e você pode, por exemplo, rodar Sparrow Wallet numa máquina offline, e ao invés dela transmitir pela rede, ela te grava um arquivo que você leva para uma outra wallet, um arquivo assinado, com a transação assinada, que aí você coloca numa Sparrow que tem uma wallet qualquer, sem fundos, só para transmitir para a rede, caso você queira fazer uma cold wallet em computador forte, né? Ela te permite isso, ela tem muito mais funcionalidades nesse sentido do que a Spectre. Tá, dá uma olhada, vale muito a pena. Dentro do meu setup aqui todo, para a parte de comunicação com Mixer, com Samurai e Cold Wallet, eu tenho preferido utilizar Sparrow nesse sentido. A Electrum é uma Cold Wallet maravilhosa. Eu usava a Electrum até a Spec. Eu usava Electrum até pouco tempo atrás, até eu ter a experiência da Sparrow. Eu usava Electrum. A Electrum, você pode ter quantos wallets você quiser lá, com senha, criptografado, vault é criptografado, se conecta direto no seu nó. Você pode ter um nó Electrum, se você quiser, se conectar diretamente nele também. Você tem uma baita de uma autonomia. Mas eu usava. Mas quando eu testei a Sparrow, as funcionalidades que a Sparrow me dá na parte de usabilidade, que é muito bacana, e a possibilidade dela se conectar no Mixer e fazer a mixagem direto nela, mandar pro... Você tem lá o Samurai Desktop lá, eu esqueci o nome, o Whirlpool Desktop, e você importar o XPub e ela já gerar o wallet e fazer o trabalho de mixagem e dar start na mixagem diretamente
pela wallet. Então, olha que louco, você pode ter sua Cold Wallet, que na hora de você receber o seu recurso, você recebe já... Ah, tem outra coisa que ele faz que eu acho que é muito legal, que isso nem a própria Samurai faz. Você pode determinar, depois que mixar tantas vezes, você faz uma transação automática para a Cold Wallet. Isso a Sparrow já faz sozinha. Então você pode receber o seu recurso diretamente no seu na Sparrow Wallet, funcionando de Cold. Você recebe o recurso diretamente nela. Ela já faz o trabalho de mixagem para você. E depois de mixar um número X de vezes que você determinou, ela pega automaticamente e faz uma transação para a Cold Wallet final, onde estão agrupadas só as transações mixadas. Então você pode ter dois vaults. Você pode ter um que é não mixado, sei lá, e você pode ter um que é para storage de longo prazo, que só vai guardar os dados mixados. Então você passa um endereço que cai no mixer dentro dela, ela mixa e manda para o outro vault, que já estão as transações só mixadas. E aí você não tem o risco de utilizar aquele resíduo tóxico da... que a gente sabe que no CoinJoin a gente não pode misturar esse resíduo, porque ele contamina as transações mixadas. Ele já fica direto numa Cold Wallet, que pode ser a hard, pode ser a sua própria Ledger, pode ser diretamente a sua própria Ledger, guardando o recurso já pós-mixer. O custo dessa mixagem depende da pool de mixagem. É muito barato. É muito barato. Porque tem pools que mixam a partir de 1 milhão de satoshis. É isso, a partir de 1 milhão de satoshis ou menos, eu não lembro se é 100 mil ou é 1 milhão. Eu não me lembro. Tem pools diferentes com preços diferentes e o preço é irrisório. O preço é irrisório. E a Sparrow Wallet é totalmente open source também. Tá? Totalmente open source, está com baita de um suporte da comunidade. Faz um teste, cara. Testa, porque assim, eu me surpreendi de verdade com a Sparrow Wallet, e agora ela faz parte oficial aqui do meu setup, porque ela se conecta no meu Samurai Dojo, né? E eu recebo o recurso direto, já passa por mixagem, e já vai para um vault automatizado, um vault direto para guardar esse valor lá na dele quietinho. Então, assim, me surpreendeu, eu não conhecia, eu sempre usei Electrum, sempre, né, desde os primórdios da Electrum eu uso Electrum, e como Cold Wallet, mas recentemente eu troquei e fui para Sparrow, porque ela me surpreendeu positivamente com as funcionalidades dela, comunidade... manutenção é bem ativo, desenvolvimento dela, open source e com umas funcionalidades que, cara, é genial eles terem integrado isso com o protocolo de CoinJoin da Samurai. Você pode utilizar por ela ou pela Samurai, né? Mas é só nela, por exemplo, sem conectar a Samurai se você quiser, você pode. Mas se quiser, você pode fazer diretamente com a sua Samurai, onde você está recebendo. Então, olha que louco, você tem sua Samurai Wallet no celular, o pessoal vai te fazer um depósito, você gera o endereço de depósito na Samurai Wallet, na tua Samurai. Aí ele gerou o endereço de depósito aqui no celular, esse endereço de depósito já é do seu Samurai Dojo, né? Porque é o mesmo endereço, ele já vai cair direto no seu nó. E aí, isso aí é com a Sparrow funcionando conectada, ela já habilita o processo de mixagem e já faz a transferência para outra wallet. A única coisa que eu acho ruim no caso da Sparrow é como o Whirlpool Desktop. Ela tem que estar ativa, né? Enquanto se você usa Samurai Dojo, só ele é só um servidor que você nem tá vendo. Ele tá fazendo o trampo de lá, pode ficar tudo fechado. Única coisa é que se você quer a transferência do recurso, se ela não está conectando na Samurai Dojo, você quer a transferência do recurso depois da mixagem para uma outra wallet, a Sparrow tem que esperar, me parece óbvio, né? Ela tem que esperar terminar os ciclos de mixagem para aí ela conseguir fazer a transferência. Se a wallet estiver fechada, ela não consegue fazer, né? Ah, cara, não é...
Assim, ela é legal, cara. Tem que passar as barreiras da primeira, né? Tem que passar essa barreira aí da beleza. Beleza é uma coisa, é muito de pessoa para pessoa, né? Eu, pelas funcionalidades dela, eu achei ela linda. Eu achei ela maravilhosa. Que coisinha mais fofa, né? A Sparrow. Agora, que a interface bonitinha. É legal a interface dela. Vocês vão, olha, sem brincadeira. Na hora que você, só por curiosidade, mandar uns satoshizinhos pra ela e mandar sacar, e você vê o nível de controle que você tem dos UTXO de fazer ela offline e o gráfico mostrando as origens e os destinos, você vai mudar sua opinião. Juro pra você. Juro. Juro, o cabra muda a opinião imediatamente na hora que ele fizer a primeira transação para Sparrow e mandar isso para outro lugar e ver o que ela te mostra, o que ela te dá de opção de controle que, cara, que nem Electron é tão simples assim para você executar. É muito louco. Depois dos 50 a gente abraça qualquer interface. Ah, não, não é assim não, tá? Eu tenho bom gosto. Já deu uma olhada na Caendilha? Já, Civilera, inclusive eu trouxe o Founder aqui, a gente bateu um papo muito bacana, tem uma live aqui em que a gente bate um baita de um papo sobre o Caendilha. A galera do Caend e do Caendilha volta e meia estão por aqui também, né? E eu vou falar que eu sou fã do projeto dos caras, principalmente porque eles estão fazendo do jeito certo. Primeiro resolve o problema, depois pensa em token, em tokenização. Isso aí não tem nada. Os caras estão fazendo um trabalho de maneira super altruística, estão resolvendo um problema real. E tokenização é uma coisa plugável. Caso queira, num determinado momento, para levantar recurso, para continuar. Pode ser que eles implementem e zero problema, mas não é o core do negócio. Primeiro levantar o dinheiro para depois entregar. Não, eles primeiro entregaram uma coisa que tem muito valor para o ecossistema e depois eles vão pensar em como ganhar dinheiro com isso, porque é justo. Porque é justo, né? Mas o. É, ETH done right. Pois é. Pois é. Os caras. É, bem... Ah, o DMHV tá aí, ó. Tá aí, os caras estão aí, mano. DMHV tá aí, ó. Falei, eles volta e meia estão aí, cara. Sempre tem um bacana aqui, ó. Electro também tem interface feia, né? Os projetos que focam muito em interface são para noobs. É, eu acho que a Sparrow, sério, ela me, assim, em matéria de segurança e controle sobre a minha transação, ela superou minhas expectativas, de verdade. E eu troquei, assim, de boa. O Tuco falou, obviamente o funcional é o principal, mas uma interface agradável ajuda. Mas ela é agradável. Para quem gosta de Electron, a Sparrow é mais agradável que a Electron, né? E, cara, episódio 247, entrevista com o Victor Telling. Ah, já acharam aí, ó. O pessoal do chat já achou aí, ó. Produção e o Napa já acharam. O Naparamas trouxe aí, ó. Né? Ainda estou esperando você analisar o Guarda Wallet. Então, eu vi o link, Gabriel. Eu até abri a Guarda Wallet. Ah, eu vou só fazer. Eu não fiz uma análise da Guarda Wallet, mas eu já tenho alguma ressalva em relação ao projeto dos caras. Não olhei, não implementei, não instalei. Tô sem tempo, não sei quando eu vou fazer, né? Até porque para coisas que eu venha implementar na live, eu peço para o pessoal colocar lá na DAO, né? Porque o pessoal vota. Como é a comunidade que manda nesse programa, eu preciso que haja consenso da comunidade sobre uma pauta muito específica, né? Como a analisar um projeto X ou Y. Então, para fazer uma análise de um projeto, eu peço que seja publicado na DAO e que a comunidade vote, porque aqui no Morning Crypto quem manda não são vocês, mas são vocês em consenso, né? Até para a gente a decisão de vocês no geral. Então vai lá, decide, vota. Só não vou, obviamente, não vou executar coisas que me peçam para ir na sauna, tirar a camisa e fazer dancinha.
né? Aí é aquela história, né? Meu corpo, minhas regras, eu decido como funciona. Mas eu fiz, eu já vou até, ó. Tô com ela, na verdade, eu tô com ela na tela. E é essa tela aqui, ó, do guarda, que me deixou meio pá. Por quê? Porque se a gente olhar a CoinGecko, eles têm 12 mil assets, quase 13 mil assets. Se a gente olhar a CoinMarketCap, tem 20 mil assets, 510 exchanges, 550 exchanges. Porra, e os caras me mandam que eles têm aqui mais de 400 mil assets? Caraca, mano! Caraca! 400 mil assets! Tem tudo isso? Eu não sei se tem tudo isso, não. Cara, eu não sei, velho. E esse tipo de informação muito exaltando números gigantes que tá, tem uma possibilidade muito grande de serem inexistentes. Isso aqui me deixa muito pá, cara. Eu nem olhei a aplicação. Eu nem olhei a aplicação. Foi reprovado assim na minha. Assim, eu entrei no site. Eu entrei no site. Isso aqui me pegou pela tangente. Aí eu olhei assim, beleza. Aí ele tem aqui, né, no, na página principal dele, assets. 400 mil assets. Explore todos os assets. Aí você entra na página que é essa, do explorar todos os assets. E, cara, quando ele carrega, não tem 400 mil assets aqui, pô. Tô explorando, tá lá, explorando todos os assets. Tô explorando todos os assets. Pá, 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 pá. Tem bastante. Tem bastante. Mas acaba aqui. Aqui não tem 400 mil, não, cara. Né? Não tem nem botão de próximo. Eu queria ver os 400 mil assets dos caras. E aí eles listam alguns assets aqui e tal, mas assim, na boa, eu não. Eu fico pá com marketing, que é marketing primeiro, produto depois. Cai, a galera vai entrando, né? Então, assim, isso. É, eu não conheço a tecnologia, eu não baixei o software, não testei o software, nada. Mas eu fico meio com o pé atrás quando eu vejo uma propaganda que não é condizente com números do mercado. Se tivesse falado 50 mil assets, eu ia falar beleza, porque CoinGecko e CoinMarketCap não listam tudo que está no mercado. Agora, porra, cara, de 20 mil. Se fosse somatória, que falasse, nossa, CoinGecko lista os que a CoinMarketCap não lista, que sejam 40 mil. 50 mil, pô, para 400k, velho? 400 mil? Caraca, é muita coisa. Não, eu não acredito que esse número. Sem a fonte dessa informação, e quando você clica no botão e vai para explorar todos os ativos, que eu queria ver quais são os 400 mil, ele tem uma listinha aqui que. Putz, não tem 400 mil aqui nem a pau, né? Aí eu fiquei meio pá, assim, ah, mano, não gosto de me sentir ludibriado, assim, logo na largada, saca? Então, eu não sei, não sei, eu fiquei meio assim. Mas assim, como eu disse, eu não testei, não sei, tem aqui, ó, cartão, então não sei, é mais uma wallet, né? É mais uma wallet e tem bastante wallet no mercado, wallet mobile. Que eu posso falar de wallets mobile em geral, principalmente, né? Ó, web, desktop e mobile. As wallets web, você baixa online, tem uma desktop web, beleza. Eu não sei, eu. Cara. Eu sei lá. Eu, se, por exemplo, se eu tenho uma Ledger. Eu não teria uma wallet dessa. Eu usaria a Ledger para multi-wallets. Porque eu teria para as que a Ledger aceita, né? Eu usaria a Ledger mesmo. Tem um histórico melhor. Eu não costumo. Assim, é uma coisa minha. Eu não costumo. Colocar qualquer wallet nova e pegar e mandar um Bitcoin para ela. Eu não faço. Existem algumas wallets que são já meio que, pô, passaram por teste, são bem muito utilizadas, muito faladas. Eu nunca tinha ouvido falar de guarda, apesar de ter um monte, né? Tem um monte que eu nunca ouvi falar. Eu acho que é o wallet, que é o lugar onde você vai guardar as suas criptos, seu Bitcoin, né? Seu Bitcão lá. Eu dou preferência para nomes de renome,
no mercado que já são notórias, tem um nível de desenvolvimento muito conhecido, sejam absolutamente open source, que são bons nomes no mercado. E aí tem algumas e eu procuro usar elas. Então, se for para transferir uma moeda, cara, eu não fico assim, eu até instalo algumas wallets para experimentar e ver a usabilidade. Mas eu não uso até ela ganhar notoriedade. É open? Vamos ver se é open. Tem um GitHub aqui, ó. E o logo chama logo GitHub. Guarda. Guarda ecosystem of products based on blockchain technologies. General community. Blah, blah. Tá. Guarda Android wallets. Ó, tem a wallet Android dos caras aqui. Tem a extensão do Chrome aqui. Legal. Releases do desktop. Não, mas eu quero ver o desktop open source, né? Vamos ver o desktop open source? Desktop open source, desktop open source. Eu não quero só release não, meu amigão. Não quero só release não. Só tem um release aqui. Uai. Não, não quero só release não, cara. Android Wallets. Plugin. Template, Open Monero, muito backup decoder, blá, blá, mobile beta, cadê a desktop? Cara, tinha que estar muito na cara. Cadê a wallet desktop, o código fonte dela, na nossa cara? Bitcoin Node, Tron Scan, é tudo, aqui é tudo fork, né? Monero é fork. Tela Bitcoin Lib. Ó, então. Vamos lá. Outro ponto negativo, né? Vamos combinar? Cadê a wallet desktop que tinha que estar aqui na cara? Não quero saber de ícone. Não quero. Quero saber, cadê? Se tá aqui nos repositórios populares, no que tá dando preferência, cadê a wallet desktop open source aqui na nossa fuça? Não tá. Ponto negativo pros caras nesse sentido, tá? Vamos ver o wallet Android dos caras. Run. Insights. Contribuidores. 3 pessoas. E não tem desenvolvimento ou modificação desde abril. Esse cara fez 8 commits. E foram, vamos olhar quais foram os commits desse ano, porque não tem commit desde outubro do ano passado. Então vamos olhar quais são os commits aqui que esse cara fez. Não, não é, esse aqui é o release. Ele fez uma notícia de que algo está sendo deprecado, né? Está saindo, e remover o APK da ZEC, que já foi. Cara, não tem nada demais. Essas são as 2 últimas alterações esse ano. Para uma wallet, a gente espera que ela tenha, principalmente uma wallet que tem 400 mil moedas. Pô, 400 mil moedas e não tem uma movimentação aqui no código desde outubro do ano passado. Né? Ó, e aqui, ó, quem mais mexe? É um único usuário. Só tem 58 commits aqui. É um único usuário que está sobre guarda wallet. Não tem um ecossistema de desenvolvimento assim. Então, assim, não sei lá. Pode ser boa, pode ter, mas não é o tipo de wallet que eu colocaria minhas criptomoedas, porque a desktop não está pública. Não tem modificação. E o Android, cara, o Android sofre modificação e libs e coisa por conta própria, né? Você tem que manter atualizado, pelo menos, tem que dar uma mexida lá. Aí eu não sei. Então eu, sem baixar o wallet, eu não usaria por causa dessas outras informações que tá aqui, né? Que a gente vê aqui. Code frequency. Não tem assim, ó. Não tem, tem muito pouca movimentação aqui na... Então assim, beleza, ó, essa tá feita a minha análise. Eu já não vou nem baixar o software, não é o tipo de wallet que eu particularmente usaria
É por conta e risco aí de cada um, né? Por conta e risco de cada um. Ah, mas é isso que eu só dei uma olhada aqui. Ah, o Gag falou, em relação à treta entre Brasil Electronics e Crypto BR como representante da Trezor, dá para confiar nas duas? Pô, o Gag, assim, diversos problemas com a Crypto BR em relação à comunicação mesmo com o time deles. Inclusive, uma das vezes, o que me levou a parar de utilizar a Crypto BR foi uma... Pô, cara, eu queria só fazer um pagamento. Tava pedindo uma forma de pagamento para eu poder mandar um pagamento para eles. E uma pessoa me atendeu lá, foi bem mal educada. E eu fiquei meio assim, sabe? Falei, caraca, mano, eu não tô pedindo aqui, ó, nada demais. Eu tô querendo só pagar vocês, né? E a pessoa foi bem mal educada comigo. Então eu parei de usar. Parei de usar. Então não utilizo mais a CryptoBR. Minha ideia era continuar incentivando os caras, no serviço deles. Essa outra empresa, Brasil Electronics, eu tentei comprar com eles. E eles não tinham para fornecer, não tinham produto para fornecer. Então eu parei também. Falei, ah, uai, eu quero comprar o wallet para sortear no programa. Os descontos os caras não me dão. Não querem me ajudar com patrocínio ou divulgar o nome. Mó dor de cabeça para fazer o pagamento, para ter uma resposta. Ou porque o dono, ah, tá viajando, tá de férias. Ou porque a pessoa que atendeu a. Pessoa muito mal educada, muito mal preparada para lidar com o público, né? Eu só queria pagar. Cara, meu assim, eu fui super polido. Só queria pagar, mandei uma vez, mandei a segunda, falei, eu já sorteei. A pessoa tá esperando. Eu só quero pagar o wallet para que você possa fazer o envio o mais rápido possível pra pessoa que ganhou o sorteio. Eu não conseguia fazer o pagamento, passou uma semana, passou 2 semanas. Vocês lembram a treta aqui? Eu fui comentando da treta. Aqui, ó, constantemente aqui na live. E aí eu desisti de usar por conta do atendimento. E aí apareceu no chat muita gente reclamando do serviço de atendimento da CryptoBR. Né? Então, o que que eu vou falar? Não sou eu, não tô metendo pau nos caras, não quero hate nos caras. Eles fazem o trampo deles, vendem, entregam, tal. Eu tive uma experiência ruim e, assim, preferi, minha opinião, parar de usar o serviço deles para não ter que ficar passando nervoso, né? Porque ninguém merece. E essa Brasil Electronics não tinha para fornecer o produto também. Caramba, uma atende mal, não consigo pagar, outra não tem. Aí eu comecei a comprar e mandar, né? Bom dia, Jeff. Bom dia, bom dia. O atendimento, cara, assim, os caras precisam dar uma melhoradinha no atendimento que eles não sabem lidar com isso. É muito ruim, né? O Edilson falou que se entrar no site da Trezor, vai ver que as duas estão lá. Então, as duas são oficiais da Trezor no Brasil, tá? É só questão de disponibilidade de produto mesmo e atendimento, caso eles queiram te atender. Ó, Kindemonha, falando aí no chat. Passei o mesmo com mal educação, infelizmente. Não deixei barato. Liguei o modo Tasmania e devolvi. Daí baixaram a bola. Não sou polida. É, porque você é a Kindemonha, não é à toa, né, Kim? Né? Atrás desse anjo cheio de candura, a gente sabe o que tá por trás, né? Dessa pele bonita, bem cuidada, né? Desses cabelos super organizados, né? A gente sabe o demônio da Tasmânia que mora aí dentro desse corpo, né? A gente sabe. A gente sabe, né? Aí já viu, né? Cara, eu sou muito sussa. Eu sou muito sussa, cara. Comigo é assim. Mano, você não quer me atender? Beleza, eu tentei, tentei, tentei. Eu sou polido até o final. E depois eu simplesmente paro de usar. Eu sou desse perfil, eu não fico tretando. Eu não fico tretando. Vamos fazer o melhor. Ah, beleza, beleza. Tá bom. Vai fazer o melhor? Legal, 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 legal. Aí eu vou e procuro outro fornecedor, né? Não quer atender quem tem quem quer, né? Uma hora aparece. Vamos continuar a pauta de hoje, então. Já falamos pra caceta aqui de Bitcoin, já falamos de CBDC, já falamos aqui de wallets, sei lá, wallets X aí que estão aparecendo no mercado. Talvez eles só sejam muito novos, talvez eles sejam inexperientes. E eu não vou deixar a
meus Bitcoin numa wallet aqui que não seja minimamente, né, de código aberto. Era muito desejável que essa guarda wallet tivesse o código do desktop, pelo menos, aberto aqui no GitHub deles. É muito desejável. Tá, então, minha avaliação está feita. Vou considerar a avaliação feita mesmo não tendo ido para a DAO. Tá? Mesmo não tendo votado lá na DAO. O Felipe Ojeda falou, comprar Code Card direto na CoinKite, não tem comparação. Pois é, Ojeda, eu não tenho, eu juro para você, eu morro de vontade de ter uma MK4. Eu morro de vontade de ter uma MK4, não tenho. Todo mundo fala que a CoinKite tem um serviço exemplar no atendimento. Ninguém se arrepende, né? Mas, e a hora que tiver meios de ter uma CoinKite, de ter uma Code Card, ter uma MK4, aí eu quero fazer um review da MK4 legalzinho, né? Eu entrei esses dias lá no site, falei, ah, vou comprar uma, mas não deu, tô precisando capitalizar, tem umas contas aqui, né, pra pagar, que acaba drenando, e a live ainda não se paga adequadamente, né, então eu fico meio que na balança, assim, do quanto eu posso despender de recurso com a live, né, já tem sorteio de Bitcoin, tem hardware wallet, tem moletons, tem boné, no volta e meia tem um sorteio aqui, e acaba queimando esse recurso que entra pela live, eu tento reaproveitar na live, eu gasto mais com a live do que eu tenho de retorno, a live não se paga ainda, um dia vai se pagar, mas a gente vai chegar lá ainda, tem um caminho longo, e aí eu fiquei assim, putz, mas eu vou comprar para fazer o review, e cara, ela não é tão barata, e para mandar para Europa é longe, né, não tem aqui o distribuidor. Agora estão dizendo que tá sem impostos. Oh, é legal. É, a MK4 tá um pouquinho mais cara, né? Tá um pouquinho mais cara. Cara, eu tô muito assim. Esses dias a Miriam viu a produção aqui, tava do lado. E eu tava namorando. Sabe quando você tá namorando, você entra no site da CoinKite e você fica rolando pra cima e pra baixo, né? E vai entrando em cada uma delas. Vai entrando em cada uma delas. Aí rola pra cima, rola pra baixo. Aí você fica, faz umas contas e fala assim, porra, cara. E vai falando, não é a hora ainda. Eu vou chegar lá. Tá a caminho. Tá a caminho, né? A gente vai chegar lá. A diferença da Code Card pra Ledger, da MK4 pra Ledger, ela é air gap. Ou você assina e coloca no smart card. Ela não tem conexão USB com o computador, a não ser para carregar a bateria. Não tem conexão USB, ela não se comunica com dispositivo nenhum e ela é Bitcoin only. E é uma das hardware wallets mais seguras para o Bitcoin e uma das mais bem avaliadas. Cara, é uma baita. Tudo é open source, open hardware, open tudo. É tudo claro lá, né? E a... É isso, a Felipe Ojeda mandou a letra aí, ó. A Ledger não é open source. É multicripto, né? Compartilha a mesma seed com outras criptomoedas e você usa o node deles para todas as transações que usar o software deles. No meu caso, a minha Ledger, ela utiliza o meu nó, no meu caso só o nó Bitcoin, né? Então, o Bitcoin, que é a moeda que eu tenho lá, ela utiliza o meu nó Bitcoin. Mas se você tem Bitcoin, se você é Bitcoin only, beleza. A Ledger, ela tem um pró de você poder utilizar ela como autenticador. Então, como ao invés de 2FA, como Auth ou Google Authenticator, eu uso a minha Ledger como autenticador também. Existem alguns sistemas que para mim são um pouquinho mais críticos que eu utilizo a Ledger como método de autenticação, porque ela tem suporte a FIDO. Né? Para mim, isso conta muito na Ledger. Então, além de usar como autenticador, para Bitcoin only, aí eu meto ela no meu nó mesmo. E aí, beleza. Né? Ah, cara, MK3 e MK4 são meu sonho de consumo de verdade. Vamos chegar lá, hein? Vamos chegar lá. Logo mais. Vamos continuar que tem mais notícia aqui. Cadê? Vamos falar da Ucrânia. A Ucrânia conseguiu levantar 50 milhões de dólares. Depois dessa aula, hoje teremos Galopira? Não, uai, Galopira é só quando chega no level 5 do Hype Train, cara. É a regra. Ô, Kim, você tem que passar a seguir a regra, Kim.
A regra é: chegou no level 5 do Galo Fira, tem um que rastreia. Olha lá, olha lá, vai puxar o bonde. Vai puxar o bonde. Obrigado, obrigado. Olha lá, olha quem tá aí. Fernando Guiço escondido no chat. Acabou de ser entregue. Olha só como são as coisas. Guiço, parabéns, se torna membro do bloco. Zé Psamar, Cris666BTC, Danilson RM Silva e Petri. Vocês se tornam membros do bloco. Tem acesso a todos os benefícios aqui. Inclusive, podem concorrer ao nosso sorteio da Ledger. Nos sorteios exclusivos para os inscritos. Não vão tomar mais AD, vão minerar bloquitos mais rapidamente. E também, que mais? Minera bloquito. Ah, cara, tem um monte de coisa, eu esqueço, né? Eu sou cringe. Beleza. Agradeçam a Kim Demonha aí, tá? Vocês se tornam membros do bloco, tem acesso a uma porrada de benefício aí, graças a ela. E ela, que não é boba, ganhou 1.500 bloquitos aí por subgift que ela dropou, né? Então, Sibileira, obrigado pelo follow. Obrigado mesmo, isso vale muito. Obrigadão. E você que tá ouvindo a gente, tá aí no chat escutando a gente, aperta nesse botão do follow aí que ajuda muito o programa, viu? Vit Casquídeo também, obrigado, Vit Casquídeo. Obrigado pela força. Olha lá, quem que... Civileira levou, aí ó, ganhou um sub, Alexei. Nossa, Civileira ganhou 2 meses, cara. O sistema tá doidão, cara. Candy Sato e Hash Bomb. Agradeçam aí o Beat Casquide, vocês se tornam membros do bloco, tem acesso a todos esses benefícios aqui no programa. Que fala, ah, participa da DAO. Participa da DAO. Lembrei. Eu sou cringe, velho. Eu, às vezes foge, tá? Vamos voltar lá pra Ucrânia, então. Aqui do lado, né? A Ucrânia tá em guerra aqui do nosso lado. Ah, bom, então, a Ucrânia recebeu 54 milhões, compraram uma porrada de coisa e o governo fez meio que uma prestação de contas no Twitter das coisas que eles adquiriram graças às doações em cripto feito aí pro... Aliás, parte em cripto, né? Não lembro se foi tudo em cripto. Então, os caras compraram scope para rifle, compraram, cara, sistema de visão termal, coletes à prova de bala, combustível é importante, laptop, remédio, veículos. Cara, eles compraram uma porrada de coisa para auxiliar a galera que tá defendendo o país lá contra os invasores russos que estão fazendo um estrago lá na Ucrânia e eles estão se defendendo da maneira que dá, né? Da maneira que dá. Então, tá aí prestação de contas pelo governo ucraniano, link na tela. Acho muito bacana que volta e meia eles vêm a público falar: olha, galera, vocês doaram, tá aqui a prestação de contas do que a gente fez, obrigado, vocês estão ajudando a gente. E tá aqui a nossa prestação de contas que a gente tá fazendo com o dinheiro que vocês doaram pra gente. Meu amigo, eu acho... mas é obrigação, concordo. Mas poderiam não fazer. Normalmente o governo tá tocando o dane-se, né? O governo tá pouco se lixando. E, cara, doação, assim, é como eles falam, doação por doação é uma vitória. Doação por doação é uma vitória. Então tá aí. Manoel Belém, até mais, cara. Boa reunião. O que mais a gente tem? Nossa, Solana. Deixa eu só passar isso aqui rapidinho da Solana. Se vocês estavam recebendo NFTs, quem tem conta na OpenSea, estava recebendo NFT spam, spam de NFT, aqueles NFTs que pedem para você clicar num link para desbloquear e aí você tem a sua wallet drenada, porque são scam, a wallet, a principal wallet da Solana, que chama Phantom, a Phantom Wallet, implementou uma funcionalidade de burn, tá? Então você pode mandar, o burn ele manda para o endereço de burn, diretamente os tokens que você receber na wallet, caso você tenha a Solana aí. Caso você use a wallet da Solana para alguma coisa, tá? Então, uma notícia interessante, porque, assim, NFTs na rede do Ethereum, por conta dos custos no Ethereum, parece que o índice é menor, né? A gente viu lá a galera que tem a comunidade do bloco, que tem a galeria do bloco, lá a gente tem lá na OpenSea, aquela galeria,
Pô, um monte de gente recebe spam e vem me perguntar, pô, mas eu recebi aqui um NFT com a cara do CZ da Binance. Isso aqui é sério? Fala, não, cara. Isso é golpe. Isso é golpe para você clicar num link, habilitar, não é habilitar, é dar uma autorização para os caras drenarem a sua wallet. Só que, obviamente, eles fazem isso sem que você perceba, né? Você acha que, ah, ganhei um NFT. Tem essa galera que é cracuda, que fica correndo atrás de airdrop. Eu tô ligado, vocês estão aí no chat. Eu sei que vocês estão no chat, né? Essa galera que fica correndo atrás de airdrop. Todo tokenzinho que estão dropando. Ah, eu quero, e vai lá, e conecta o wallet, e quer o token e tal. Ah, meu amigo, né? Esses spam aí, eles são a maneira mais simples que os caras acharem. Você não tem, recebe spam no e-mail? Então, recebe spam no, de NFT também. Então, se no Ethereum, o povo, né? Nós todos, o povo todo recebeu uma porrada de spam lá de token. Imagina na Solana. Imagina na Solana, né? Eu não tenho nenhum NFTzinho na Solana para poder testar e falar para vocês, mas a galera tá falando que tá impossível a quantidade de spam, porque é barato. É barato fazer spam na Solana, né? É muito barato. Olha lá, Gabriel Soares falou, ó, tem uma pessoa que perdeu 5K na carteira MetaMask apenas porque clicou num anúncio. Exatamente. O que acontece? O cara clica no link. Aí o link abre a wallet, pede uma autorização para o cara, autorização para receber o airdrop. Eu sempre falo aqui, num mundo de um blockchain aberto, público, ninguém precisa pedir autorização para te mandar o token. Não existe isso, né? Você não pede autorização de ninguém para você mandar um Bitcoin para a wallet da pessoa. Você simplesmente manda. Você pega o endereço da pessoa e manda. Aí chega os caras com esse gorezinho de, ah, clica nesse link aqui para autorizar e não sei o quê. Nisso, a autorização, ela é mascarada. Ela tem um monte de... Você não consegue entender qual é que é dessa autorização. Agora, é super recente que teve uma alteração na Ledger, um upgrade na Ledger para um protocolo novo da MetaMask, que mostra uma mensagem mais completa. Mas até semanas atrás, um mês atrás, menos de 2 meses atrás, um mês e pouco atrás, você não conseguia saber o que você estava autorizando. Né? Você ia lá, autorizava nas escuras. O pessoal tinha até um termo para isso na Ledger, blind signature. Porque a própria MetaMask não passava a informação inteira para ser assinada. Passava só o hash. Então, você recebe o hash da mensagem. E a Ledger mostra o hash da mensagem. Mas a MetaMask não mostra o hash da mensagem para você. E aí você está assinando o quê? Né? É, os caras fizeram um upgrade lá, ao invés de passar o hash, passa a mensagem inteira. E a Ledger faz o hash e assina. Eu acho que é muito melhor. Mas mesmo assim, as pessoas ainda podem ser levadas ao erro, né? Estão sendo levadas ao erro. Então esses NFTs aí, ele vem com uma mensagem. Ele bota o NFT e fala assim, se você quiser participar do airdrop, clica nesse link. Aí o doidão cracudo dos airdrop vai lá, clica no link, porque quer ter mais uma shitcoin na wallet. E ao invés de receber uma shitcoin nova, as outras que ele tem são drenadas. E não é só. Pô, tem cracudo de todos os níveis, de todas as faixas etárias, todos os níveis sociais. A gente volta e meia vê isso acontecendo com gente famosa, volta e meia vê isso acontecendo com a plebe, né? Então, não clique em links. Assim como você não clica mais em links daquele e-mail do Banco do Brasil dizendo que precisa fazer uma atualização cadastral, ou do Itaú, ou do Bradesco, ou da Caixa Econômica Federal, ou seja lá o que for, você não vai clicar em links que venham por NFTs, que droparam na sua wallet do nada, porque é golpe. É mais um golpe. Tá aí a Phantom Wallet implementou então uma funcionalidade de burn. Para quem não sabia, tem uma funcionalidade nova que você simplesmente clica no NFT fraudulento lá. E manda queimar. E manda queimar. Não é ótimo, né? Eu acho uma boa funcionalidade. Que mais? Que mais que a gente tem? Cadê, cadê, cadê? Ah, aqui, ó. Essa eu achei maravilhosa. Veio do Ethereum, né? O Ethereum postou, fez uma declaração
trazendo clareza. Apareceu uma Fuse Amazing Main na sua MetaMask? Fuse Amazing Main. Não Amazing. Clique também. Apareceu uma shitcoin na sua MetaMask? Não clique também. Não é só na Phantom, isso acontece também no Ethereum. E acontece, cara, em todo o ecossistema, todos os blockchains, onde a galera fica criando NFT. Então existe sim a possibilidade de você receber um NFT spam, que é fraude. O Elber, obrigado, Elber. 20 subgifts, meu caro. Obrigado, 20 subgifts é muito, brigadão. Olha aí, ó, galera que ganhou subgift do Elber. Sandrovsk, Jade Fox, US Cota, Johnson, Patrick Mota, Jonathan Belda, Caio Ninja, Lucão Mion, não, Lucão Mionib, ah, mano, pô, desculpa aí, não, é isso aí, Lucão Mionib, Valdir Borba Jr., Cryptic, Goribits, Kuro Walker, Detalizart, Doc CSGO, PQD 87279. Ô, PQD, aqui tem dois PQD, hein? Tudo bem, sou esse PQD. Sou esse PQD, mas tem dois PQD aqui. Eu e a produção. É a produção. É, a gente se conheceu no paraquedismo, inclusive, né? E aí, isso já faz muitos, muitos anos. Já para mais de década. É, Eldritch, Blasts, M. Souza, Igor Sherry, Greenfield. Agradeçam o Elber. Vocês se tornam membros do bloco, têm acesso a uma porrada de coisa bacana. Estamos a 57%, com 57% da meta de 450. 258 inscritos de 450. Chegando a 450, sai para os inscritos, sorteio de mais uma Ledger, mais uma Hardware Wallet, nesse caso é uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para vocês. Tá? Para vocês. Então a gente vai chegando lá, tem o sorteio de mais uma. Vambora, vambora. Tamo a caminho aí. Obrigadão, viu, Elber? Galera, agradeço o Elber aí, que ele tá deu uma fortalecida muito, muito boa. Muito, é, fortalecida sim, pra valer, né? Que isso? O Elber Drew tá dropando mais? Pera aí. Nossa, o Elber dropou mais uma porrada. Obrigado, Elber. Batemos 61% aí, ó, 275. Obrigado, deixa eu achar aqui a galera que o Uber dropou, ou são essas? Não, são essas, não é mais não, tá aí, são essas. É que o sistema lagou, tava lagado, 61%, tamo junto, brigadão. Bugou a Twitch, quebrou a Twitch os 20 sub aí, obrigado. Então olha só, Fundação Ethereum veio aí a público. Cara, isso aqui é muito, muito, muito boa. Sabe por que que é boa? Porque, caraca, mano, a gente está a dias do merge acontecer, tá previsto entre os dias 15 e 16 de setembro. Algumas plataformas falam que pode acontecer um pouquinho antes, no dia 13, para esse merge acontecer na rede do Ethereum. E ainda tem gente que acha que os fees do Ethereum vão baixar. Eu tô falando que não vai baixar desde o ano passado, quando o Vitalik tinha dado um pronunciamento X, eu peguei uma quote dele e falei aqui na live, falei, olha, não, assim, a gente tem que interpretar as coisas que os caras estão falando. Isso aqui é um sinal claro, não, ele não tinha falado com todas as letras que o gás não ia baixar, mas eu tinha falado, isso aqui é um sinal claro. Se a gente ler as entrelinhas, não haverá redução de gas no Ethereum. Não haverá. E aí ontem, há um mês, há menos de um mês, né? Menos de um mês do merge, vem a Fundação Ethereum num ápice de transparência, no momento agora, né? Vem aí frustrar as esperanças da galera pra falar, olha, o FII não vai baixar não, cara. Você tá com a expectativa aí, o FII não vai baixar não. Quem é do bloco, não tem expectativa de baixar FII desde, ó, desde muito tempo. Mas, olha só, quando que os caras vêm falar? As taxas de gás são um produto da demanda da rede em relação à capacidade da rede. A fusão desaprova o uso de prova de trabalho,
fazendo a transição para a prova de participação Proof para consenso, mas não altera significativamente nenhum parâmetro que influencie diretamente a capacidade da rede ou taxa de transferência. O que eu posso falar? Tadá! Porra, cara! A gente... Cara, sem brincadeira, a forma como a fundação, essa elite do Ethereum, trata a galera que movimenta a Ether é absurda. A impressão que eu tenho é que os caras estão simplesmente pouco se lixando mesmo para quem faz uso da plataforma. Mas é muito é óbvio, né, que se eles falassem desde o início e deixassem claro que não baixa FII, não, dá, não traz escalabilidade, que os Ethers não vão ser desbloqueados tão logo, muito provavelmente as pessoas não colocariam tantos fundos presos lá naquele smart contract, onde elas não têm nem a expectativa desses valores serem retirados, né, de lá, tão cedo. Olha só, e vem agora falar aí. Pior que fizeram com os mineradores, largaram no meio da rua. Já fizeram isso lá na EIP-1559, né, que é tipo... Cara, a gente tá cortando aqui mesmo o seu FII, você que se lasque, quer, não quer, vaza, né? Quer, não quer, vaza. Cara, essas coisas que o Ethereum faz, eu vou falar que são muito bizarras, né? Então essa aqui é super nova, saiu quando? Ó, saiu há 18 horas. Ethereum Foundation vem falar a público há 18 horas, agora, há menos de um mês. Você acha que eles não sabiam? É lógico que sabiam. Só que eles não podem ficar... falando qual que é a real desde o começo, porque eles não conseguem que o monte de tonto fique locando a perder de vista os tokens lá no smart contract, né? Pois é. Ah, é brincadeira, cara. Só, e aí, tem um outro artigo que eu queria compartilhar com vocês, que são cinco coisas que a galera acha que vai acontecer no upgrade e não vão, né? Então... O gas vai baixar? Não vai. As transações vão ficar mais rápidas? Não vão. A transação só vai ficar mais rápida o dia. Não vai ficar de 13 segundos para 12. Pixel. Não é, né? Não é uma diferença. Tecnicamente é visível, mas pro ser humano comum não é, né? Só vai ter escalabilidade de transação no Ethereum mesmo quando eles implementarem o tal do Shards, onde serão diversas redes em paralelo, fazendo transações em paralelo. Aí isso vai ter uma centralização gigante. Eles nem têm plano de como que isso vai ser implementado. Nem eles sabem. Nem eles sabem como que a transação vai sair de uma rede para outra dentro do Ethereum. Nem eles sabem como que vão funcionar essas bridges internas. Nem eles sabem se o sistema vai funcionar de forma síncrona ou assíncrona. Não sabem, né? Então... Assim, não sabem. Como eles nunca sabem, né? Então tá só sendo feito. E deu errado, muda. Política do Ethereum, a gente já falou muito sobre a cultura Ethereum de desenvolvimento. É assim, faz. Deu ruim, troca. Se alguém achou ruim, problema dele, né? E assim vai. O merge vai ter downtime? Não, não vai ter downtime. Muita gente acha que a rede do Ethereum vai ficar fora do ar e depois vai voltar. Não vai, né? Não vai. Os investidores vão poder sacar os Ethers que estão stakeados depois do merge? Não. Só vão poder sacar num futuro upgrade, falamos disso mais cedo hoje, num futuro upgrade que pode acontecer entre 6 e 12 meses depois do merge. Não tem data fixa para isso acontecer, não está planejado, não tem nada feito para liberar esses Ethers. Mas o que já se sabe é que não vão liberar todos os Ethers de uma vez. Vai ser escalonado. Então, se você stakeou e tem esperança de poder sacar todo o recurso que você stakeou, saiba que isso pode vir a acontecer um ano depois, e ainda será escalonado. Os caras vão determinar que você vai poder sacar de pouquinho em pouquinho, porque para eles interessa muito, e eu falei isso no comecinho da live, interessa muito o preço, né? E funcionalidade da rede, a parte técnica meio que se dane. Ecossistema não é o problema. Desde que os caras... Aquela elite que controla possa aí ter muitos ganhos com a valorização possível do Ether para eles, né? Os validadores não serão. Os validadores não poderão sacar as recompensas de Ether até o upgrade. Mentira. Virou Proof of Stake e já começa a receber recompensa. Tá, isso aí. Eu não sei nem de onde que veio isso. Mas
Então, se tem gente que está falando disso, cara, não faz sentido, né? Virou Proof of Stake, imediatamente os validadores vão começar a receber a recompensa. Talvez tenha rolado uma fake news dizendo que os validadores só receberiam recompensa depois do fork do Xangai, que é aquele que vai liberar os Ethers, tentando fazer uma correlação para dizer que haveria um esforço para fazer o fork Xangai o mais rápido possível por causa dos validadores, mas não. Não é isso. Não é isso que vai acontecer. Que mais a gente tem aqui? Peraí. Ah, questões de privacidade. Então, já chegando mais para os finalmente, vamos falar. Aqui é bem finalmente mesmo, né? É, penúltimo tema que a gente vai falar e talvez o mais interessante, que é sobre a questão de privacidade no Bitcoin e como isso está sendo endereçado. Né, que é muito importante, que a gente, eu sempre falo aqui na live, vou continuar batendo na tecla. É primordial, é importantíssimo que você aí que está escutando a gente faça tudo que estiver ao seu alcance para preservar a sua privacidade. Nem que para isso você precise ter uma cultura ou desenvolver a cultura do anonimato dentro das suas atividades internéticas, né? E eu sempre falo aqui, não é porque você é um anônimo que você vai ser um babaca. Não. Ter uma conta alternativa, ter uma conta anon para interagir com determinados grupos ou fazer contribuições com determinados projetos, ela é importantíssima para sua segurança, inclusive, para que não haja perseguição, para que não haja assédio, para que não haja qualquer tipo de bullying com você, né? Para que a sua segurança, né, seja preservada. Então é muito importante que você saiba ou adote métodos para preservar sua privacidade sempre que puder. Eu falo isso quase toda live e eu vou continuar batendo na tecla porque isso é importantíssimo para todo mundo. A gente tem governos querendo implementar vigilância massiva a todo momento, para todas as transações, para toda a sua vida digital. E a gente precisa ter meios de se proteger contra isso. E é aí que a criptografia entra em ação, né? O Bitcoin é uma criptomoeda, porque antes dele, a criptografia ajudava as pessoas a preservar sua liberdade, a preservar sua privacidade. Povo sem privacidade não é povo livre, né? Isso é um fato. Então a gente vem aí para o Bitcoin, que é a criptomoeda mais transparente, com melhor descentralização que existe no mercado e com a maior segurança que existe no mercado. Mas o excesso de transparência do Bitcoin, que é necessária para sua segurança, pode eventualmente trazer certa insegurança para as pessoas, porque as suas wallets podem ser visualizadas. Você, por exemplo, não quer fazer um trampo para alguém, ser pago em Bitcoin e o cara vê todas as transações que já foram feitas na sua wallet. Muito embora no Bitcoin existe uma política que é muito bem implementada por todas as wallets, que todas as vezes que você fizer você for receber um valor, você receber um novo endereço, quando você faz um pagamento, a origem dos fundos de onde você pegou esse pagamento para fazer, elas podem ser visualizadas por quem está recebendo. Tá, então, embora tenha um pouquinho mais de privacidade para quem está recebendo, para a pessoa que está pagando, se você é um empregador e contratou um serviço de um fornecedor, você não quer que o cara para quem você quer que para quem que, esse cara que está prestando serviço para você não quer que esse cara veja de onde vieram os fundos. Você quer poder fazer uma doação sem que os seus fundos sejam visualizados, sem, né? Você não dá a sua senha do banco. Você não fica imprimindo o extrato bancário e pondo na internet. Por quê? Porque faz parte, né? Você preservar a sua privacidade é muito importante. Você não É óbvio que tem uns babacas aí que adoram ostentar o que tem de cripto. A gente já comentou sobre isso, né? É muito saudável para sua saúde física, inclusive, que você seja low profile nas redes sociais. Ficar mostrando quanto você mostrar ficar mostrando pra gatinha que você tem um macaco entediado na sua wallet no celular pode te levar a perder um rim.
né? É um fato. É um fato. E ficar mostrando, ah, eu comprei tanto em Bitcoin, comprei tanto na moeda tal. Cara, isso não é saudável para sua, não é saudável para sua saúde, né? Sou redundante. Não é saudável para você. Não vai te fazer bem e é absolutamente desnecessário, desnecessário. Então tem meios de você preservar aí os seus montantes, as suas transações? Tem. Existem meios de se fazer isso. Né? Ninguém ostenta a sauna também. Ninguém, né? Mas foi ostentar a sauna. Bom dia, né? Povo. Bom dia, Jouzeira. Obrigado pelos 9 meses, cara. Valeu pelos 9 meses. Tamo junto. Valeu. O que mais? Então vamos lá, ó. Nesse texto ele é bem bacana, porque ele fala aqui de métodos. E o mais legal aqui nesse caso é que ele fala pro Bitcoin um método de você... Foi até legal vir o assunto da Sparrow Wallet no comecinho da live de hoje, porque por acaso é a wallet que é comentada aqui nesse artigo. Só que eles não citam, eles citam Mixers, falam da Tornado Cash, que tá fazendo esse caos lá na rede do Ethereum, mas eles citam é a Sparrow Wallet que vem participar desse bate-papo, dessa entrevista. Eles falam também da Wasabi, que é outra wallet que a gente já viu, que é uma versão antiga da Wasabi, tinha uma vulnerabilidade, e infelizmente todas as transações até antes de 2019 puderam ser desmixadas, né, desembaralhadas. Jouzeira! Ah, nasceu um mineradorzinho, né? Tá aí, ó. Verdade, Jouzeira, desculpa. 9 meses, nasceu mais um mineradorzinho. É isso aí, cara. Tamo junto. Nasce mais um mineradorzinho aí, ó. Tamo junto, Jouzeira. Valeu, valeu. É verdade, pô. Desculpa aí, lapso do streamer cringe aqui, cara. Lapso do streamer cringe, né? Então, foram esses caras aqui da Sparrow, vieram bater um papo. Única pena, né? Os caras falaram, a Sparrow falou deles mesmos. A Sparrow falou deles mesmos, mas não falou da Samurai. Aqui eu achei sacanagem no artigo. Eu li o artigo todo, crente que a galera da Sparrow ia falar da Samurai, não falaram. Safadinhos, né? Safadinhos. Não falaram que eles usam o Whirlpool, que foi desenvolvido e está sendo utilizado amplamente no ecossistema da Samurai. Safadinhos. Mas não tem problema. Não tem problema. A Sparrow é uma baita de uma wallet bacana, que tem uma camada de privacidade fantástica para você, umas funcionalidades para você trabalhar, inclusive, offline, para usar como cold wallet offline, caso você queira um nível de segurança maior. Ela é muito, muito bacana. Né? Defendi bastante aqui o projeto. Eles falam bastante da Wasabi, que a gente também já falou aqui na live, já fizemos um desembaralhamento de transações antigas da Wasabi, tá? Tem uma live antiga, inclusive, eu acho que no canal do YouTube, acho que exclamação YouTube aí no chat, vocês acham o link, ou vai lá na Muriel, pergunta pra Muriel, tá? Ou tá lá no canal do YouTube, ou você pergunta pra Muriel, a Muriel te fala, né? Qual, a gente falou... Foi uma live inteira que a gente falou só sobre métodos para implementar privacidade nas suas transações. Mostrei aqui como que funciona o Whirlpool, mostrei como funciona a Samurai Wallet, mostramos aqui diversas técnicas, explicamos como funciona a CoinJoin. Eu não vou fazer tudo isso hoje de novo, tá? Tem uma live inteira só falando de privacidade no Bitcoin, que a gente foi de ponto a ponto, desde o início explicando o que é CoinJoin e diversos métodos de privacidade. A gente dissecou todas as funcionalidades da Samurai Wallet, todas as funcionalidades de ponta a ponta, mostramos como faz, como funciona o Mixer, como faz para mixar as transações lá dentro, passamos pela Wasabi e mostramos também como desmixar transações da Wasabi muito antigas de antes de 2019, de quando eles tinham uma vulnerabilidade que foi resolvida. Inclusive a Wasabi lançou uma versão nova aí, né?
Ó, o Geda falou que já baixou a Sprawl, agora vai que tu testar estás lá. com o próprio Nobitcoin em mão, rola um review do Join Market com a gente? Peraí, Tuco. Agora que você tá com o próprio nó Bitcoin na mão, review da Join Market com a Gem, você acredita que eu não usei a Gem? Cara, toda vez que eu abro o meu Umbral, porque volta e meia para acessar os aplicativos lá, eu tenho que acabar pondo senha tal, né? E vou lá colocar. Eu olho pro Gem, eu não abri, eu não fiz um teste em nenhum dos marketplaces utilizando a Lightning Network. Nenhum. Aliás, minto. Eu só fiz teste em um marketplace, que eu não lembro o nome, mas foi aquele marketplace de nós, de nodes. Lá do foi pela Amboss, pelo serviço da Amboss. Foi aquele marketplace de nodes que a galera coloca. Canal nodes, desculpa. Canal, para você pegar e ter um canal de liquidez, canal de inbound. Foi o único marketplace que eu entrei para ver. Testei o marketplace do pessoal da Lightning Terminal também, mas são muito caros, né? Eu achei que não tava justo, não tava justo assim, não tava justo. Ficar mais barato do que comprar um canal de inbound nesses marketplaces, era mais barato eu fazer abrir um canal com alguém e fazer um loopout. Ou fazer um rebalanceamento para os meus canais que precisam de vez em quando de balanceamento, né? Então, ao invés de fazer loopout, fazer um rebalanceamento utilizando o rebalance lá do Dr. Carlsen Otto, né? Dr. Carlsen. Carlsen, do alemão lá. E é mais barato fazer isso do que comprar canal de inbound. Aí testei essas coisas só. Eu não sei o que é nada. Não testei essas outras ferramentas do Umbral. É um CoinJoin, na verdade? Ah, então desconheço. Não testei. Não testei. O único CoinJoin que eu usei até hoje. Bom, foi o Wasabi, que eu usei lá atrás, o Wasabi. Cara, o Wasabi eu lancei no lançamento do Wasabi, né? E depois eu passei a utilizar só a Samurai. E aí, cara, tudo na Samurai. Eu já tinha meu nó. Na verdade, era o desktop, eu usava Samurai desktop. E depois, quando eu instalei o Umbral, aí eu comecei a usar direto no meu serverzinho, né? Com o Samurai Dojo de lá de dentro. Que aí ficou filezinho. O que seria esse rebalanceamento? Takushi, bem rapidamente. Quando você abre um canal na Lightning, esse canal ele é sempre com alguém. Então é uma. Você vai mandar. Quando você abre o canal, você vai abrir o canal com você abre um canal com o nó de alguém que está na rede. Então esse canal, ele vai ter bitcoins nesse canal, certo? Como você tem um canal aberto com alguém, esse canal é importante que ele tenha vai ter fluxo do seu nó para o nó da pessoa e do nó para a pessoa para o seu nó, né? Quantos mais canais abertos você tiver, melhores as rotas que você vai ter para a rede. Então, quanto mais canais, melhor. Mas é importante que esse canal esteja balanceado, por quê? Quando você abre, você coloca bitcoins nele. Quando você coloca bitcoins nele, significa que você tem um canal com alguém e esses bitcoins estão do seu lado do canal. Lembra que esse canal ele é sempre bilateral. Você não tira, você só tira os bitcoins desse canal se você fechar o canal. Então, os bitcoins, eles vão, quando você faz uma transação para a pessoa com quem você tem o canal, o bitcoin passa do seu lado para o lado da pessoa. Quando o nó da pessoa faz transações com o seu canal, passam bitcoins do lado da pessoa para o seu lado. Então o Bitcoin ele fica indo e voltando indefinidamente de um lado para o outro do canal. De um lado para o outro do canal. O tempo todo, né? O que é um canal desbalanceado? É um canal onde tem muito Bitcoin em só um dos lados, né? Então, quando você abre o canal com alguém, imediatamente a gente chama de outbound. Você colocou os bitcoins para abrir o canal. Esse canal está aberto com a pessoa, sei lá, 1 milhão de satoshis. 1 milhão de satoshis, né? É muito pouco. Nem abre canal com menos de 2,5. É perda de tempo, assim. Óbvio, se você tiver um nó de roteamento. Se você quer um nó Lightning só para você, você bota quantos satoshis você quiser lá e tá de bom tamanho. Então, vamos lá. Abriu o canal. Vamos supor, hipoteticamente, que eu coloquei 1 milhão de satoshis nesse canal.
Esses satoshis, como eu coloquei, os satoshis estão do meu lado. E do lado da pessoa, não tem satoshi nenhum. Eu paguei pela abertura do canal, eu coloquei o satoshi lá dentro, e aí o canal está aberto, certo? Se os satoshis estão só do meu lado, significa que não tem como vir transação do lado do cara para minha. Porque só eu tenho satoshis. Não são satoshis que ficam indo de um lado para o outro, de um lado para o outro, de um lado para o outro, dentro do canal, fica indo e voltando. Então, se eles estão só do meu lado, não tem como vir transação do lado da pessoa, do outro não. Porque só tem satoshi do meu lado. O balanceamento, o canal bem balanceado, é um canal que fica 50% para cada lado. Só que você não quer dar o satoshi pro cara, né? Você quer, pô, você vai mandar satoshi pro cara de presente, para um cara que você nem conhece, aí o cara pega e fecha o canal na sua cara e fica com o seu satoshi? Não é essa a ideia. Então, o que, que você faz no caso do balanceamento? Você pode ter um canal que está desbalanceado, então, de repente, é um canal que tem muito satoshi só do lado do cara, ou muito satoshi, só do lado do cara, por exemplo, tem pouco satoshi do seu lado. Então, você sabe que você tem aquele canal que tem pouco satoshi, e você tem um canal aqui que tem muito satoshi do seu lado. Esse balanceamento, você vai rodar um aplicativo que ele vai fazer um mapeamento da rede das melhores rotas para que esse satoshi saia por esse canal. Então, vai acabar naturalmente passando um pouquinho de satoshi pro lado do cara, mas navegue e volte para uma wallet sua lá naquele canal que estava precisando de satoshi, que estava desbalanceado. Então, o sistema fica procurando por rotas e fica mapeando a rede procurando por rotas e fazendo cálculo de fee para fazer essa viagem toda de sair do canal onde tem muito, ir para o canal que tem pouco, pagando uma taxa, você vai pagar uma taxa, que você consiga recuperar depois no futuro, né? Então, ele calcula, inclusive, o custo disso, para ver se, no futuro, com o potencial que esse canal tem de transacionar, se você vai conseguir reaver e vai ter ROI. Se você vai conseguir reaver esse investimento, porque você gastou, e vai ter ROI. Então, falando em marketplaces, onde você compra nós de inbound, nós onde o cara está injetando liquidez, que tem satoshi só do lado dele, às vezes é mais barato, ao invés de você pagar esse cara para fazer para abrir um nó de inbound, você abrir um nó, você abrir um canal com um bom nó, de boa reputação na rede, você estuda, escolhe qual canal abrir, abriu, aí você faz um rebalanceamento de um pouquinho, ou muito, ou 50%, justamente para que o satoshi tenha mais flexibilidade de ir de um lado para o outro, ter satoshi dos dois lados do canal, que é muito importante, tá? É muito importante. Então, o balanceamento é isso, é fazer com que o satoshi de um canal não estejam apenas de um lado, esteja balanceado, porque dentro de um canal aberto, eles ficam indo e voltando, o satoshi não sai de lá até que o canal seja fechado. Então, os satoshis ficam indo de um lado para o outro. Tá? O Bitcasquidio falou ali, ó. Eu estava pensando em fazer um projetinho para usar Lightning por aproximação no smartphone e smartwatch. Lightning com LN e URL. Sabe algo sobre isso? Eu desconheço qualquer sistema que tenha pagamento automatizado com LN e URL. Eu não sei se tem por proximidade, né? Eu não sei. Todas as wallets que eu vi até o momento... você pistola um QR Code, o pessoal tá fazendo por QR Code, pistola, dá uma pistolada, ela vai mostrar o invoice lá, se autoriza, aí ela assina e faz o trampo todo e manda, né? Então, assim, por proximidade, eu não conheço nenhum projeto que esteja fazendo por proximidade e é interessante. Principalmente para poder... Isso, Bolt com cartão NFC. Mas é que puta, tem uma briga, né? Entre Bolt... E é Bolt com LN URL ou é Bolt com outro? Tem uma briga de padrão dentro do ecossistema que o pessoal ainda não decidiu, não existe um padrão que foi adotado por todos. Você fala, é esse que vai ficar, tipo, é Sony ou é Betamax, né? Só por exemplo, né? Que vai ficar, é VHS ou Betamax que vai ficar no mercado? Não tá ainda.
Mas eu sei que existe uma discussão muito grande. A minha percepção é que Bolt é mais flexível. O padrão Bolt, ele permite mais funcionalidades do que o concorrente dele. Então, é a minha percepção em relação a isso. Mas eu sei que existe uma briga no mercado entre Bolt e outro, que eu acho que é LNURL mesmo, seu cara. Eu acho que é isso. Tem uma briga aí no mercado para ver quem fica. Então, voltando aqui em privacidade, né? Então, a primeira coisa falando sobre privacidade é aí a gente chega na Lightning Network, que traz privacidade absoluta para as microtransações. A rede não sabe, ninguém consegue olhar, é simplesmente uma maravilha. Só quem fez a transação sabe, né? Isso é maravilhoso já dentro da rede do Bitcoin. Isso é nativo. Privacidade absoluta é nativa dentro da rede Lightning Network. Então, por isso é muito desejável fazer transações pela Lightning Network, porque a sua privacidade é preservada como padrão na rede. É padrão isso. Tá? Você não é uma coisa que você liga e desliga. Não é opcional. Não, se você usou a Lightning, tenha a certeza que só você e a pessoa com quem você transacionou sabem o conteúdo que foi transacionado. E isso, cara, é sem precedentes, é simplesmente maravilhoso na rede da Lightning Network, na rede do Bitcoin em si, né? Então, cara, você pode fazer pagamentos, receber pagamentos, tudo utilizando a Lightning, sem correr o risco que a pessoa saiba qual o seu saldo total naquela wallet. Isso é muito legal. É muito bacana. E aí vem a coisa maravilhosa que eu vi essa notícia hoje, na minha concepção, né? Na minha concepção, ela é muito legal. A chegada. O TBG Trade. Mas não tem como contabilizar na empresa? Só usa o pessoal? Não tem como contabilizar. Se a empresa está pagando, ela sabe para quem ela pagou e quanto ela pagou. Mas ela não tem acesso ao wallet do colaborador para saber o quanto o colaborador já recebeu de pagamentos, tanto da empresa quanto de outras pessoas. Não tem como ver. Não tem como ninguém na rede saber. Então, a empresa, se está sendo a wallet da empresa, ela mantém lá na sua planilha de pagamentos: paguei tanto para tal, paguei tanto para tal, tanto para tal, tanto para tal. Foi. Feito, né? Agora a contabilidade ela vai fazer a própria contabilidade, mas não tem como ela ir além e olhar. É tipo, o cara te pagou no você tem uma conta no Bradesco. O cara te pagou o salário no Bradesco, ele não sabe quanto você tem na conta do Bradesco. Não tem como contabilizar na empresa, mas as entradas, pode contabilizar as entradas também. A empresa recebeu, contabiliza as entradas. Ela sabe de quem ela recebeu, né? Até porque o desenho que é feito da Lightning Network, inicial, obviamente, isso foi melhorado com alguns protocolos, onde você pode mandar satoshis para um endereço, como se fosse um e-mail. É possível se fazer isso, mas depende de uma implementação que não é nativa à Lightning Network. Nativo à Lightning Network é um sistema onde quem vai receber faz um invoice, esse invoice é encaminhado para quem vai pagar, e a pessoa paga o invoice do seu saldo, e aí os satoshis são transferidos. Então, a relação sempre é entre quem está pagando e quem está recebendo. Então, você pode contabilizar tanto entradas quanto saídas. Em cima disso, dá para você utilizar um outro protocolo chamado de Lightning Address, onde ele vai automatizar a geração do invoice. Então, ela funciona assim. Eu tenho um endereço que parece um e-mail, tipo edios@setsforlife. Eu tenho esse endereço, tá lá no meu Twitter, né? Para ele poder funcionar, eu tive que colocar um servidorzinho que toda vez que a wallet que tem integrado esse protocolo, ela quer mandar satoshis para esse endereço, ela se comunica com o servidor e fala: olha, o fulano de tal tá querendo mandar satoshis nessa quantidade para você. Aí o servidor gera a invoice, manda de volta para o wallet do cara que está querendo pagar, fazer a doação. Aí ela
o cara paga, assina o pagamento e aí manda o Satoshi. Então, esse protocolo ele foi construído em cima da Lightning Network para melhorar a usabilidade. Não é nativo, como é, por exemplo, o Bitcoin, onde você pega o endereço de uma pessoa e manda direto para a pessoa. Para que isso aconteça, tem um protocolo que é implementado, tem um sistema que tem que ser implementado em cima da Lightning Network para funcionar. E funciona super bem. Depois de implementado, é sozinho. Quero mandar para edios@satisforlife. Quero mandar para MC do Morning Crypto, @satisforlife. Vai receber. Você vai mandar Satoshi pela Light Network como se estivesse mandando por e-mail. Quer mandar para edios@zibd.gg. Vai cair na minha wallet da Zibd, né? E aí por aí adiante. Já mostrei aqui na live também, tem uma live onde eu implementei o Satisforlife, que é baseado tanto no sistema da LN Bits quanto uma implementação open source do Lightning Address, para que vocês, qualquer um, possa ter um endereço Lightning Address e receber seu Satoshi como se estivesse mandando um e-mail. Aí tem um endereço na Lightning bonitinho, Sats4Life, Sats4Life, né? Você pode ter e fica, é bom para todo mundo, né? É público, é aberto, já mostrei como que funciona, e você pode criar tanto uma wallet e associar essa wallet ao endereço, e o sistema vai fazer a mágica para você, tá? Mas, como sempre, eu faço a ressalva, é um sistema experimental, o meu, então querem fazer para demonstrar, mandar um satoshizinho, pedir para o amigo mandar um satoshizinho para você para mostrar como funciona e tal, beleza. Não utilize uma wallet na web, num servidor que está na web, solto lá na web, eu já aviso, cara, que assim, é um sistema terceiro, só implementei um sistema open source de terceiro, pode ter vulnerabilidade, pode dar tudo errado lá. Então, assim, é mais para conhecer, para vocês terem a experiência de entender como que funciona mandar um Satoshi pela Lightning Network, que eu mostrei naquela live como que isso funciona. Se você quiser ter um endereço, quiser demonstrar, quiser testar, experimentar e ver como isso funciona, está disponível para todo mundo na live, foi feito para vocês, né? Implementei para vocês. Tanto ter uma wallet que é baseado na LN Bits, quanto um endereço na Lightning. Tá tudo lá, wallet.satisforlife e satisfor.life direto. Aí você associa esse endereço que você criar, que você registrar, à sua wallet da LN Bits. Quando você receber eu fiz aqui até numa brincadeira do Galopira lá, eu acho, né? Criei uma wallet fake lá só para testar e demonstrar. Aí você manda um satoshizinho para esse endereço, e ele vai cair direto dentro da sua wallet Satisforlife. Mas é uma wallet custodiada, um software livre de terceiro que está na web. Tem todos os riscos possíveis e imagináveis da plataforma ser hackeada. Obviamente, eu coloquei um firewallzinho, tem umas ferramentas lá, mas ela é feita para fins educacionais. Pelo amor de Deus, pelo amor de tudo que é mais sagrado. Por Odin, né? Não vai colocar quilos de satoshis lá, porque, cara, não é pra isso. Ó, o Tuco criou lá, Tuco Sets for Life. Funcionou, Tuco? Funcionou lá pra você? O Tuco @SetsForLife? Deu certo? Cara, é muito legal. É muito legal. E aí você quer testar e acabou a bateria do meu celular. Senão eu ia te mandar um satoshizinho lá. Só pra testar, Tuco. Não ia mandar lá. Aí você manda lá pro endereço que nem tuco@setsforlife e pronto, cara. Você mesmo cria. Se você gostou do endereço setsforlife desse jeito, você mesmo pode criar o seu endereço com o nome que você quiser e brincar e demonstrar e testar, mas vou sempre fazer a ressalva. É para fins educacionais. Não tenha como sua principal wallet. É uma wallet custodiada, né? Uma wallet custodiada. Tá num servidor web, né? O LN Bits, ele trabalha com um link. Você tem que guardar o link. Não tem nem login e senha. Você guarda o link, né? Para acessar. Então, presta atenção, né? Presta atenção. Dinheiro troco da pinga, de brincadeira, que você quer mandar para um amigo, quer receber de um amigo, quer receber uma coisa rápida. É um real, é 50 real, sei lá, né? Aí você pode receber lá. Dá para guardar Shiba? É óbvio que não. É óbvio que não. Lá você só guarda dinheiro de verdade. Bitcoin. É guarda Shiba. Cachorro. Vai pôr cachorro? De mentira ainda? Que não é nem o cachorro oficial que é Doge? Memecoin de verdade?
Se não for Doge, não é nem memecoin, é. Se não for Doge, cara, ignora. Fala assim, é memecoin, é pra fazer brincadeira. É pra fazer com Doge. Shiba é piada da piada. E piada da piada, porra, né, meu? Piada requentada. Sabe aquela tentativa de piada requentada? Então, é isso aí. Shiba é uma piada de mau gosto requentada. Ah, Doge for life, Petri. Toma atento, Petri. Toma atento nessa vida aí, cara. Toma atento, que é isso. Você precisa sair das dorgas. É muitas dorgas, muitas dorgas. Deixa eu voltar pro tópico. Estamos falando de privacidade. Estamos falando de privacidade e vou arrematar o assunto de privacidade. Então, ontem, eu já havia comentado, e eu sempre comento, que o que eu sinto falta no Bitcoin é uma camada de smart contracts, não no próprio Bitcoin, não precisa ser no próprio Bitcoin, mas uma camada de segundo nível conectada ao Bitcoin, de smart contracts, que utilize Bitcoin. Não que utilize outro token. Não precisa. Por que que não faz como a Lightning Network, que é uma segunda camada, sem um token novo? É Satoshi. É Bitcoin. Né? Então, tem uma galera que está desenvolvendo lá pro Ethereum, que é a galera do pessoal da Starknet, da Starkware. Esse pessoal está desenvolvendo uma tecnologia de Zero Knowledge Proofs. Lá, que faz muito sentido. Ela seria uma evolução dos Zero Knowledge Proofs que foi utilizada na Zcash, que são os chamados ZK Snarks. E tem uma diferença entre os ZK Starks dos ZK Snarks. E aqui tem uma tabelinha com as principais diferenças, né? Os ZK Snarks. Para você dar início a uma rede que utiliza ZK Snarks, você precisa fazer um setup que é meio que confiável. Você tem que confiar no setup. Não tem como. Tem que confiar no setup. Quem colocou de pé, se ele não destruiu um lixo tóxico, um resíduo tóxico, que a gente chama de resíduo tóxico, que ficou dessa instalação, na hora que vai subir a rede, que vai subir o blockchain, se isso aí não for destruído, é possível descriptografar todas as transações. Ponto. Né? Então, lá no caso da Zcash, eles fizeram uma cerimônia. Cada pessoa da cerimônia teria só uma parte, computou uma parte desse resíduo tóxico e depois todo mundo destruiu suas partes lá, viram, teriam visto que a parte, o negócio foi destruído e a rede tá funcionando. Então, espera-se que tenha sido absolutamente destruído e que ninguém tenha tido acesso a esse resíduo tóxico. Tudo bem, a rede já passou por 2 upgrades e eles já criaram uma tecnologia melhor que não sobra mais resíduo tóxico. A Zcash evoluiu nesse sentido. Mas os ZK Snarks ainda são amplamente utilizados. Os ZK Starks, em contrapartida, ele utiliza uns sistemas randômicos verificáveis em rede. É computação verificável em rede. Não é necessário confiar em ninguém. Você só precisa de uma rede de computadores que vai fazer a computação dessa seed inicial que vai dar início à rede. E daí para diante, não tem mais problema. Ela deu start, está funcionando. Aquele resíduo, não sobra resíduo que possa interferir no funcionamento da rede. Né? A escalabilidade. Os ZK Starks são mais escaláveis que os Snarks. Grande parte da computação é feita off-chain e ele é mais rápido, naturalmente mais rápido por causa dos tipos de algoritmos que foram usados. E uma coisa que é nativa nos ZK Starks seriam resistentes à computação quântica, enquanto os ZK Snarks não. Né? Os ZK Snarks poderiam sofrer com ataques aí, com computação quântica, por causa da forma como ele é criado, chaves públicas privadas, muito parecidas com o Bitcoin, então ele seria vulnerável, né? Mas beleza, essa galera que está desenvolvendo os ZK Starks, e que eu já comentei também, que fazem parte da Blockstream, não fazem parte, desculpa, a Blockstream já escreveu no seu paper lá,
Eu acho que eu falei errado, até acho que não é da C-Lightning, é da Liquid mesmo, da rede Liquid, não é da C-Lightning. Agora eu tô confuso se é da Liquid ou é da C-Lightning. Eu li nos dois, eu tô confuso qual foi. Eu acho que é da Liquid, não é C-Lightning. Veio Liquid na cabeça agora. Na rede deles, que tá sendo desenvolvida pela Blockstream, uma delas, eles já disseram no paper que eles esperam a implementação de ZK Starks na plataforma como Zero Knowledge Proof, mas que não implementam porque ainda não está no estágio de amadurecimento bacana. Precisa amadurecer mais para eles implementarem. Só que o ZK Starks, ele surgiu dentro do ecossistema do Ethereum. Ele está sendo desenvolvido lá, no Ethereum. Está sendo utilizado pela Polygon. Tem a Starknet que está desenvolvendo, trabalhando unicamente com os Starks, aprimorando os Starks. E esse grupo recentemente publicou um paper que eu trago aqui para vocês. O paper é extremamente técnico. Eu não li o paper inteiro, eu vi partes do paper. Não, confundi tudo. ZK Starks e ZK Snarks com N. Então, um é Stark, o outro é Snark. Os dois são ZK. ZK Snarks e ZK Starks. Tá? E a diferença entre eles são essas três, basicamente, que eu comentei agora da tabelinha lá que eu mostrei. Inclusive, eu coloquei o link. O link está aí na tela para quem quiser ler mais sobre isso. Esses caras lá da Starkware, que estão trabalhando na Starknet, que é a rede utilizando Starks, eles lançaram um paper bastante complexo falando o seguinte: estamos trazendo Starks para o protocolo que é utilizado pelo Bitcoin, que são as curvas, protocolos, né, algoritmos de curvas elípticas. Isso é muito importante. É muito importante para o ecossistema do Bitcoin. Por quê? Isso traz uma possibilidade num futuro real de você ter smart contracts funcionando na rede do Bitcoin. É uma rede nova, tá? Não, ela não é implementada sobre o RSK, não é implementada sobre o Stacks. É uma rede nova que traz a possibilidade de se trafegar bitcoins, tá? Tem que deixar muito claro, bitcoins. Uma rede onde você vai trafegar o próprio token do Bitcoin e utilizar a máquina virtual para executar smart contracts. A máquina virtual, que, nesse caso, tudo deles lá é baseado na máquina virtual do Ethereum. Então, seriam smart contracts muito parecidos, né, com o desenvolvimento do smart contract muito parecido com o desenvolvimento do smart contract do Ethereum. Só que o fee, as transações e tudo lá dentro seria feito com Bitcoin. Ó, o paper é de 1 de agosto. Faz 18 dias que o paper foi escrito e publicado. Eu não sei se foi publicado nesse dia. Tem a data da publicação aqui? Foi a publicação aqui, ó. 1 de agosto. Teve 424 downloads. Eu acho que é até pouco, né? Então, isso é um paper. Ainda é um paper. Não tem a implementação do negócio. Mas isso é absolutamente factível, Joseira. É absolutamente... Ah, não! Oh, desculpa. Ah, eu coloquei o QR... Esquece. Esse QR Code que eu coloquei foi vacilo, tá? O paper, ele não abre o paper no browser diretamente do link. Foi vacilo. Não abre. O link é esse aqui, ó. Pega desse link, ele vai fazer download. Eu abri o paper que tá na minha máquina. Vacilo. Desculpa aí, Rip Magal. Obrigado até por dar o toque aí. Tá? Então baixa, entra nesse link que tá na tela agora, tá? Baixa o paper aí, que ele não abre direto. Um link que abre direto aí, né? Mas tá aí. Então, a gente vai poder, num futuro, utilizar a tecnologia de Zero Knowledge Proof numa rede que não vai atrapalhar o funcionamento do Bitcoin. É uma rede de segunda camada, vai ser implementada sobre o Bitcoin,
E existiria a possibilidade dela se conectar na rede do Bitcoin, assim como a Lightning se conecta na rede do Bitcoin. Assim como a Stacks se comunica com a rede do Bitcoin. Assim, RSK não se comunica com a rede do Bitcoin, né? RSK é um puta de um vapor, desgramento, que a galera acha que é smart contracts no Bitcoin. Nunca foi, né? Foi tudo separado. Tudo separado. No máximo, agora tá fazendo merge mining. No máximo, o mais próximo que tem assim é fazendo merge mining. O resto foi tudo história lá do Sr. Sérgio Lerner. E a galera comprou essa história. E a Liquid? Então, a Liquid é uma rede à parte também, né, Ojeda? Também é uma rede à parte. Ela vai funcionar assim, a Liquid, ela tem uma... Bom, primeiro, a Liquid, ela tem muito mais funcionalidades do que a Lightning Network. Ela faz tudo que a Lightning Network faz e ela já permite rodar alguns tipos de smart contracts lá dentro, né? Então, ela se conecta no Bitcoin como como a Lightning se conecta, só que a Liquid tem nativamente funcionalidades para você criar tokens, tokenizar coisas, criar NFTs para quem gosta dos NFTs, criar smart contracts e rodar smart contracts. Só que na minha opinião, aí é a opinião pessoal, vozes da minha cabeça, minha opinião pessoal. Eu não acho que eu acho que a Liquid, ela tem muito poucas as ferramentas para se desenvolver smart contracts e sistemas mais complexos na Liquid, elas são escassas. O ecossistema da Liquid, eu acho que ela não é tão desenvolvida ainda, óbvio. Por quê? Porque tudo que é da Liquid tem apenas a Blockstream desenvolvendo. Então, embora funcione tudo, a Blockstream, ela não é um ecossistema grande. É uma empresa que está desenvolvendo pro ecossistema do Bitcoin. E o formato com que a Liquid, você desenvolve os smart contracts lá dentro, eu acho que ela tem diversas limitações em certos aspectos, né? Bom, colocando isso em perspectiva, quando a gente olha pro ecossistema da EVM aqui no caso, o ecossistema deles, ele é mais amplo. Eu acho que o Solidity tem um ecossistema, tem muitos devs, cara, é quase que um ecossistema só trabalhando com Solidity e resolvendo questões de segurança, implementando funcionalidades e muitas coisas lá pela forma como ele trabalha. As EVMs, em geral, elas, vamos falar também que é um ecossistema que já passou por bastante, são 6 anos aí, sendo macetado o tempo todo com vulnerabilidade da galera tentando hackear a mempool, tentando injetar transações e tal, e beleza. Tudo bem que os ZK Star, as EVMs baseadas em ZK Rollups, elas são muito novas. Mas o que a EVM executa, os OP scripts que ela executa, os scripts que ela executa, são muito parecidos. Então isso tende a trazer uma certa segurança, né? Quando a gente fala em tecnologia de Zero Knowledge Proofs para trazer escalabilidade, e a gente acabou de ver recentemente, aí um cara fez uma implementação, um lançamento de NFTs, foi na Polygon, utilizando ZK Rollups. E o cara criou lá, no caso, 60 milhões de NFTs ao custo de uma transação do Ethereum. Cara, a gente pode ver que a escalabilidade utilizando ZK, Zero Knowledge Proofs, é muito maior do que as outras tradicionais. O que eu acho que isso vai trazer de benefício para a rede num futuro? Primeiro, você vai poder poder transacionar bitcoins nos smart contracts já é um baita de um passo, né? Já é um baita de um passo. Segundo, a escalabilidade dela, que é monstruosa, eu acho que é outro benefício muito grande, né? E o fato de utilizar Zero Knowledge Proofs, que por si só, ele fala por si só, e na minha visão, Zero Knowledge Proofs hoje, né? É a tecnologia que tem a maior segurança para as transações, cara,
utilizando Starks, que eu acho que é o estado da arte dos Zero Knowledge Proofs, né? Que eu sou muito fã de Starks em geral, porque é o estado da arte do Zero Knowledge Proof. Então, assim, eu fico otimista. É um paper, não tem implementação. Como eu disse várias vezes na live de hoje, do paper para a implementação, tem anos-luz. Anos-luz. Mas isso está vindo de um ecossistema onde muita coisa está sendo muito testada, muito desenvolvida e colocando à prova. Isso é muito importante. Mas muito, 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 muito importante. Vamos ver. Eu fico otimista. Eu fico ultra otimista em poder ter, a possibilidade de repente, rodar smart contracts no Bitcoin que sejam efetivamente pagos em Bitcoin e funcionem dentro do ecossistema, cara, dentro do ecossistema usando o Bitcoin. E ainda mais podendo se conectar à rede, como se conecta a Lightning Network, espero que a construção, possibilite pagamentos e transações pela Lightning Network. Isso seria uma das coisas mais fantásticas, porque o pagamento do gas vai ficar pífio, e as transações através de redes como a Lightning Network faria uma rede que escalaria não é nem para a Lua, para Marte. Isso vai, passa de Plutão, cara. Vai lá onde está o James Webb. Vai passar o James Webb em escalabilidade. Isso aí. Então tem um potencial muito grande. O Felipe Ojeda falou que tem um amigo produzindo uma stablecoin de real lastreada em BTC na Liquid. É muito fácil fazer stablecoin lá na Liquid, né? Os caras têm tudo pronto para isso aí. Para poder colocar uma stablecoin na Liquid, cara, isso aí eles trabalharam bem. É rapidão para fazer, né? Aí você tem um esquema onde você põe os bitcoins e loca, porque é quase que nativo. E aí você lança a stablecoin baseada no que está de bitcoin. O que está em bitcoin lastreando lá como garantia. E o único ponto de atenção, na minha visão, seria o oráculo que vai fornecer o preço para o algoritmo que vai fazer a conversão de bitcoins em reais. Porque se esse oráculo for corrompido, ele pode passar o preço errado, e tem muitos ataques a oráculos na rede. A gente vê isso bastante acontecendo no Ethereum. A gente viu algumas vezes ataques a oráculos, e por conta do ataque no oráculo, a emissão de moeda foi comprometida, né? O pessoal criou muitas moedas na rede porque foram lá e modificaram o preço no oráculo. Então esse é o único ponto de atenção quando a gente fala em stablecoin, mesmo tendo criptomoeda como lastro. A questão toda está no oráculo que vai fazer a verificação do preço para conversão. Se o oráculo é seguro e descentralizado e seguro, aí você pode ter uma moeda, você pode confiar mais no valor. Mas se houver possibilidade, o hacker vai olhar direto para o oráculo para dar um tapa nesse oráculo, alterar o valor, o preço do Bitcoin real no oráculo, para fazer uma emissão infinita de reais na rede, né? Ou fazer a conversão contrária para depositar os reais e liberar Bitcoin. E aí já era, né? E aí o bicho pega. E são os ataques que a gente vê acontecendo, que a gente vê eu comentando aqui na live. O Magal falou ali, ó. ZK Stark é uma fórmula matemática que é trabalhosa de fazer e tem um gasto computacional grande. Mas uma vez construída, é altamente escalável e seguro. É isso que é correto? Tá. Eu acho que a gente pode falar disso sim. Não é que é uma... falar que é uma fórmula matemática. É um algoritmo, né? É um algoritmo de criptografia. O ZK Stark é um algoritmo criptográfico. Aí, algoritmos criptográficos utilizam fórmulas matemáticas. Percebe aqui a diferença? Então, o ZK-Stark é um algoritmo criptográfico. Criptografia utiliza fórmulas matemáticas, é natural. Que tem um trabalho computacional muito grande para ser calculado, sem sombra de dúvida. Uma vez que é computado, né, é muito seguro, porque você não consegue identificar. Você utiliza ele como prova, e é impossível descobrir os valores que foram utilizados, negociados, os remetentes e destinatários, tudo isso é protegido por tecnologia de Zero Knowledge. Tecnologia não, por protocolos de Zero Knowledge. Acho que a gente pode construir essa frase dessa maneira, assim. Aí ela fica mais condizente, assim. Tá?
Beleza? Então, galera, eu tô ansioso. Eu fiquei otimista com essa história desse projeto dos caras. Eu quero ver a implementação, é óbvio. Eu quero ver a implementação. Os caras trazerem Starks para as curvas elípticas. Cara, isso aqui é um passo muito bacana. É um passo muito bacana. Isso aqui pode trazer uma evolução para o ecossistema como um todo. Como um todo. Imagina, tudo bem. Mas não quero fazer smart contracts. Quero só fazer uma camada onde eu possa transacionar bitcoins na Layer 1 utilizando o Zero Knowledge Proof da como Layer 2. Será que dá? De repente dá. Ah, mas a Lightning já faz. Tudo bem, a Lightning já faz. E se eu puder fazer sem precisar abrir um canal com o cara com quem eu quero transacionar? De repente eu quero utilizar não sei, eu tô viajando aqui. Tô viajando. E se de repente eu pudesse fazer transações com Zero Knowledge Proof dentro do Bitcoin no Layer 1, sem que eu precisasse abrir um canal e locar esse Bitcoin para abrir um canal com alguém para ter a liberdade de transacionar com essa pessoa? Não seria legal? Pô, poderia ser muito bacana, né? Ainda mais utilizando ZK Starks, que, cara, diminuem o fee de transação absurdamente. Pode trazer ganhos para tecnologias como a Lightning Network? Pode. Pode. Mas a implementação que eles falam aqui é que ela por si só, poderia ser uma Layer 2 do Bitcoin, utilizando Bitcoin para trazer uma camada de smart contracts com altíssima escalabilidade para o Bitcoin. Mas vamos ver. Vamos ver como que vai ser a implementação disso. Cara, só tem o paper. O paper ainda vai ser analisado, vai ter um monte de gente falando sobre ele e tal. Mas ele foi enviado lá para E3C, eu acho que isso pode, cara. Pode movimentar muita coisa. A gente vai ver nos próximos dias aí. Baixei, mas não consegui ler o paper da Chainlink. Não pode ser um oráculo confiável para o projeto da Stable? A Chainlink só trabalha no ecossistema do Ethereum. Tá? Ô, Gag, a Chainlink não dá suporte a outros ecossistemas. A Chainlink, ela só dá dentro do ecossistema do Ethereum. Mas assim, se ele fez a stablecoin, eu acredito que ele vai pegar esse preço de um oráculo. Só tem que ver como que ele lida com o oráculo. Eu não conheço o projeto. Eu não sei qual é o projeto, não conheço o projeto. Eu só sei que o ponto de atenção que eu observaria é o oráculo. Porque eu entendo muito bem como que funciona para trazer esses bitcoins na rede da Liquid. Como é emitir a stablecoin baseado no Bitcoin na Liquid, essa parte ela não é que é fácil, simples, qualquer um chega, não é, tem uma complexidade, mas eu consigo compreender como isso funciona e compreendo que precisa de um oráculo para fazer isso de maneira automatizada e que esse oráculo tem que ser de muita confiança, né? Porque é o ponto de vulnerabilidade que vai ser explorado justamente para que a pessoa possa ou desbloquear os Bitcoins ou emitir reais a mais na rede e aí potencialmente quebrando o peg da moeda. Aí o bicho pega. Aí o bicho pega. É só isso. É só olhar o oráculo. Mas eu não sei como é o projeto, não avaliei, não conheço mesmo. Tá? Galera, guardem esse paper com carinho, que existe a possibilidade da gente voltar. Aí o bicho pega, né? Aí o bicho pega, né? Então vamos acompanhar, porque pode ser que isso desbloqueie algumas possibilidades para a rede do Bitcoin no futuro. E, cara, eu acho que isso vai ser muito legal. Isso vai ser muito legal, tá? Então, galera, estamos chegando no momento mais esperado da live. Não era esse de falar que, de repente, pode ter Zero Knowledge Proof no Bitcoin num futuro distante. Mas pode vir a ter. É esse. E chegamos no momento mais esperado da live, que é o Shitcoin Horse Racing, do episódio 285 do Morning Crypto. Pois é, esse mesmo. O momento onde vocês vão gastar os seus bloquitos apostando aí qual o cavalo, qual a shitcoin
vai montar o cavalinho e vai vencer a corrida. Lembrando que valem as shitcoins, inclusive, né, o pai de todos e qualquer criptomoeda das top 100 do CoinMarketCap. E se você for escolhido aí no nosso sorteio, você vai escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho. Então, para você participar, se você quiser ter a possibilidade de escolher uma criptomoeda aí no CoinMarketCap para montar, basta escrever cavalinho no chat que você estará automaticamente inscrito. Então, que rupem os tambores, é criptomoeda. Bitcoin, criptomoeda, é isso aí. Então, que rufem os tambores. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher a criptomoeda do cavalo branco. Thiago aí deixa, né? O problema é lá no sorteio, né? QNT, ó o Junis. Junis já olhou lá a variação lá da QNT e falou, mano, shitcoin é essa. É essa shitcoin que vai montar o cavalo branco. Essa, né? Vai estourar. Ah, eu tenho até medo. Vamos ver quem, qual a shitcoin aí, ou criptomoeda, altcoin, memecoin, ou o pai de todos que vai montar o cavalinho azul. Quem que vai escolher? Chacal WGT, é você, meu cara. Manda pra gente aí qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho azul. Fala aí, fala aí, fala aí. Não vai racasar, mano. Não vai racasar. CHZ. Mano, os caras são mestre das shitcoins, velho. Olha só. QNT e CHZ. Minha nossa, cara. Vamos ver quem vai agora montar o cavalinho de palestra. O cavalinho do Parmeira. John MTW, é você, meu caro. Manda aí qual que é a criptomoeda que vai montar o cavalinho do palestra. Esse, então, cavalinho azul será o cavalinho invisível dessa corrida. Vai ser montado aí por XMR. E o último, que vai montar o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas. Olha que é. Rodrigues Costa Neto, é você, meu caro. É você. Stepping GMT. GMT. Então, vamos lá, ó. Já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar essa corrida é o cavalinho branco pilotado pela QNT, é só mandar um exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos aí no chat. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul da CHZ, é só mandar um exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos aí para suas apostas. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho invisível montado pela Monero, o cavalinho que era verde, agora é cor de burro quando foge, é só mandar uma exclamação bet verde a quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, é só mandar uma exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que a criptomoeda, a variação da criptomoeda nas últimas horas, 24 horas, 30 dias, 7 dias, 30 dias, 60 dias, influencia diretamente o comportamento do cavalinho, de maneira absolutamente aleatória. Código fonte está lá no GitHub para quem quiser ver e jogar, né? E rodar aí a tranqueira toda. Serão 3 voltas. Ao final da primeira volta, eu fecho as apostas. Eu fecho as apostas. Então, meus amigos, que vença o melhor cavalo. E é dada a largada! Sai na frente aí o cavalinho azul da CHZ e vai disparando, mas perde velocidade. E os cavalinhos atrás vêm vindo, mas vai passando à frente o cavalinho verde aí montado pela Monero. CHZ dispara na frente. Será que alguém pega? Não pega? Vai passar em primeiro? CHZ passou em primeiro lugar. Acho que ninguém pega mais não, hein? E agora QNT em segundo. E bem vindo Monero aí na sequência para pegar a segunda posição. E dispara de novo o cavalinho azul da CHZ. Minha nossa, cara.
e passa a segunda volta, CHZ na volta final, mas vai dar uma volta em todo mundo. Steppen, que é o cavalinho dos corredores. Aí, ó, não é Steppen que é de corrida? Steppen de corrida, toma uma volta da CHZ, minha nossa. Shitcoin toma a volta da outra Shitcoin. Primeiro lugar da CHZ, cavalinho azul, aí o resto se lascou, velho. Empurra, mano. Empurra. Empurra, quebrou os cavalinhos aí, velho. Quebrou a pata, mano. Segundo lugar aí, então. Quem tem segundo lugar? Terceiro lugar, cavalinho verde aí da XMR. E último lugar, o cavalinho dos corredores. Eu só escolho moeda ruim, né? Mano, quebrou o cavalo. Sabe o que que é? Você pôs tênis no cavalo, Rodrigo. Você pôs... Rodrigues. Você pôs tênis... Costa Neto. Você pôs tênis no cavalo, velho. Você põe o cavalo pra correr de tênis. É isso que dá, cara. Pôs o cavalo pra correr de tênis na areia. Não tinha como. Então, olha só. Cavalinho azul da CHZ levou... Ah, apostaram tudo na azul, né, ó. Foram 4.200 bloquitos de 21 participantes. 62% apostou no cavalinho azul, cara. Sabiam de algo. Que dá bom. Sabiam de algo. Então, pro resto aí, ó. Paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago, né? E eu já vou abrir aqui as apostas. De qual variação da moeda que vai estar positiva ou negativa amanhã, antes do sorteio dos nossos satoshis, que vai acontecer agora na sequência, tá? Então, vamos lá. Hoje falei de Solana. Hoje eu falei, vamos pegar alguma shitcoin que eu falei hoje aqui. Falei de Ether, falei de Solana. Que mais? Chat, que pede. Falamos pano, de Polkadot. Vamos falar de Solana? Vamos ver o preço de Solana. Se Solana, que está aí em queda completamente, está morrendo, né? Qual que vai ser a variação da Solana, se ela vai estar positiva ou negativa no programa de amanhã? Então, vocês podem utilizar seus bloquitos aí para fazer suas previsões e farmar os bloquitos. E assim vocês vão aprendendo como que é tentar fazer previsão no ecossistema cripto, né? Você vai sim, muito provavelmente, perder, sinto lhe informar. desculpa aí, né? Mas é o que acontece, antes perder bloquito do que perder seus bitcoin, né? Então, quer brincar de fazer aposta? Aposta aqui, ó, pra saber se a moeda vai tá positiva ou negativa, e amanhã você sente a dor, ou a felicidade temporária, né? A felicidade temporária aí. E vamos lá pro finalzinho da nossa live de hoje, que é o sorteio de Satoshis. Então, se você quiser participar do sorteio, serão 2.285 satoshis em comemoração ao episódio 285 do Morning Crypto. Né? Para participar do sorteio, basta escrever satoshitos no chat. Tá? Escreva satoshitos no chat, só que escreve uma vez só. Se escrever mais de uma vez, o bot te taxa aí por causa do spam, né? Aí o bot vai lá e te tira do bagulho. PH Overney. Obrigado, cara. Obrigado pelos 7 meses. Fala, meu caro. Valeu aí, valeu pela presença e valeu pela confiança aí. Obrigado pelos 7 meses. Então, galera, vou deixar aqui os últimos 45 segundos, relógio na tela. Vai preenchendo, vai escrevendo quem quiser participar. Vai escrevendo aí satoshitos no chat. São os últimos segundos aí, tá? Vai entrar o relógio agora, ó, 30 segundinhos. E lembrando, quem vence aqui ganha não só Satoshis pela Lightning Network, não só Satoshis pela Lightning Network, mas também ganha bloquitos em dobro, né? Ganha bloquitos em dobro para dar aquela fortalecida na hora que você for participar do sorteio da Ledger. Então, os últimos instantes aí, galera. Olha lá, e é 3, e é 2, e é 1. Que rufem os tambores! Quem será o feliz ganhador do nosso episódio de hoje? Vem. Celo Supi! É tu, meu cara! Nossa, deu um berrão aqui. Perdi o microfone. Celo Supi aí, ó, tá aí já. Nem adianta abrir contagem regressiva que ele já tá aí. Ele já se pronunciou de cara.
Foi rápido, hein? Foi rápido. Celo Sup levou rapidão, cara. Parabéns. Saiu nada. Não para com isso. Pode parar as contagens aí. Pode parar. É bot. É bot nada, cara. Celo Sup tá aí toda live, mano. Né, Celo? Tá ligeiro, né? Tá ligeiro. Cuidado só com os comunistas da live aí, que os caras já vão começar a querer pegar, pedir pra você socializar seu Satoshi. Esperto aí, cara. Celo, tô te mandando neste exato momento. É Celozup. Ué? Que Celozup, mano? Para de zoar o Celo Sup aí. Né? Twitch. Tá aqui. Deixa, ó, tô te mandando por sussurro nesse momento, Celo. E aí você vai dar aquela pistolada no QR Code aí do Sats for Life. Sats for Life vai dar uma pistolada com a sua wallet da Lightning Network. Você pode utilizar a Zibid, você pode utilizar a Blue Wallet, você pode utilizar a Breeze Wallet, Wallet of Satoshi, Bitcoin Lightning Wallet, Zap Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet. O que você quiser, basta dar uma pistolada neste QR Code que eu tô te mandando aí no, por sussurro, tá? Do Sats for Life, que os bitcoins, os satoshis aí pela Light Network serão transferidos imediatamente para a sua wallet. A Zibid é fantástica. A Zibid é fantástica. É só chegar aí e dar uma pistolada. E eu tô transferindo para você também já neste momento os bloquitos, né? Os bloquitos serão aqui num total 4.570 bloquitos. 4.570. Oh, é bloquito pra caramba. Pra dar aquela fortalecida na hora de pegar participar do sorteio, né? Dá pra pegar um monte de ticket aí pro sorteio. E cada dia aumenta um conto, né? Hoje foi o episódio 285. 2.285 Satoshis. Agora temos uma taxa pra quem ganha Satoshitos. Entre em contato que iremos resolver taxa. Capa. Taxa pra quem ganha Satoshi. Que porra é esta? É, não, tem taxa não, cara. Não tem taxa não, ó. Hoje você tá até que livre aí, porque ele pediu pra eu receber. Rico, foi. Certeza. Não entra nessas não, ô Celo. Você tá ligado, né? Os caras vão fazer de tudo pra pegar seu Satoshi aí, cara. De taxa. Que mané comuna, velho. Que os comuna aí do... É tudo, vira tudo como... Começo da live é todo mundo capitalista... anarcocapitalista, libertário, tudo. Chega no fim da live, os caras viram tudo comunista, né? Pra socializar o Satoshi. Eu tô de olho em vocês. Eu tô de olho nessa palhaçadinha aí, tá? Essa tá palhaçadinha. Taxado. Vocês estão de brincadeira comigo. Tá taxado. Que aí? Tá taxado nada, ô Kiko. Tá banido. Hashtag tá banido, Kiko. Banho o Kiko. É que também já tá fora de controle esses caras, tá? Então, galera, é o seguinte... vou ficando por aqui, obrigado, espero que vocês tenham gostado, valeu pela sua participação, obrigado pela sua audiência na live de hoje. Amanhã tem mais. Hoje, para quem acompanha a Convex Research, vai ter o podcast da Convex Research mais tarde, né? Eu vou trazer mais informações aí da última semana do que aconteceu no ecossistema, mas é lá pra Convex, pro podcast da Não Convex, quem assina lá. Não sou comunista, nem capitalista, sou egoísta, Lulu. Tem um termo pra isso, né? Mas sabe que o pessoal vai falar que eu sou mal educado se eu falar, então deixa quieto. Mas eu vou só pensar. Eu não sou uma boa pessoa desse jeito, não. Então, assim, minha mente, ela pensa, assim, tá? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por todos os subs que vocês droparam hoje. Valeu pelas mensagens, valeu pelos áudios, valeu pela bagunça, pela interação. Eu sou Tamo o editador junto, galera. Mesmo. Podem ir, PVs, Laudio, sets, tudo os cara. Confiscado. Eu querendo já passa o Satoshi. Passa nada. É bote mal programado. Bote mal programado fica mandando essas mensagens aleatórias no chat. Ignora, tá? Então, galera, a gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Neste mesmo horário, nesse mesmo canal, em twitch.tv/edostv. Se cuidem, fiquem seguros. Juízo é com seus investimentos. Obrigado por tudo. Amo vocês. Até mais. Tchau. Criptomoeda. Você é um bot que quer ser humano. É o Pinóquio Digital.
por você.